Nacional exatamente nesta área aqui. Quando chegar, nós vamos tentar confirmar uma notícia que agrada muito ao torcedor corintiano. Vanderlei Luxemburgo deverá dirigir o time dentro do campo. Ele conseguiu uma liminar na justiça comum através do sindicato dos treinadores. Ou seja, ele mesmo não se envolveu, o Corinthians não se envolveu, mas ele deve estar dentro de campo, Galvão. Aí, absoluta primeira mão, pode ser que o Vanderlei Luxemburgo esteja dentro de campo. Você vê o Morumbi e o ônibus chegando. Daqui a pouquinho você vai ter o Mauro Naves, que vai esperar os jogadores do Corinthians para conversar com ele. Daqui a pouco nós voltamos ao vivo aqui do Morumbi. Globo, um caso de... Só precisa de um empate para chegar ao Bi. A Raposa tem que vencer para conquistar um título inédito. Hoje sai o campeão brasileiro de 98. Tá na hora da decisão. E decisão é aqui, na Globo. Bem, amigos da Rede Globo, já estamos em definitivo aqui no Morumbi e você já pega o clima da grande decisão. Hoje é dia de campeão brasileiro. Hoje é dia do país conhecer o campeão brasileiro de 1998. Dois empates e, em função do regulamento, o time do Corinthians leva a vantagem de jogar por um terceiro eventual empate. O Cruzeiro precisa da vitória. Você ouviu toda essa história agora. O público é excelente, muito bom. É importante que se diga que o Morumbi não pode estar lotado, como estiveram todos os outros estádios, nas quartas de final, nas semifinais e na partida final jogada lá no Mineirão, porque apenas 59 mil ingressos foram colocados à venda. Mas é importante também o trabalho de recuperação que está sendo feito no Morumbi. Novas torres, nova iluminação, para a segurança do torcedor que vai comparecer aqui ao estádio. Então, 59 mil lugares para um estádio para 100 mil pessoas. Temos alguns claros, mas todos os ingressos foram vendidos e a festa é essa, aí está. A fiel torcida corintiana marcando presença. A torcida do Cruzeiro vem em pequeno número, mas vem com a confiança de um Cruzeiro que conquistou vaga nas quartas de final, vencendo o Palmeiras em São Paulo. E depois, na semifinal, vencendo a Portuguesa também em São Paulo. Aí a torcida do Cruzeiro, que é tá mais cheia de esperança, como você, torcedor cruzeirense, no estado de Minas e em todo o Brasil. E você, torcedor corintiano em São Paulo, no estado de São Paulo, em todo o país, todo o Brasil acompanhando esta grande final. Vamos começar com os detalhes, as informações. Mistério de um lado, mistério do outro. Mauro Naves, afinal de contas, Vanderlei Luxemburgo vai ficar no banco ou não vai? Duas perguntas. E a outra, ele já liberou o time? Já lhe deu o time? Qual é a confirmação? Qual é a formação, se já há confirmação, do time corintiano? Mauro Naves. Continuam as dúvidas para o lugar de Gilmar, Ricardinho ou Amaral? Está mais para o Amaral. E também no ataque, está mais para o Mirandinha, mas por enquanto nada confirmado. Nem mesmo se Vanderlei Luxemburgo vai acatar a liminar que conseguiu do Sindicato dos Treinadores Profissionais aqui do estado de São Paulo para dirigir o time em campo. Por enquanto, Corinthians, com ou sem Luxemburgo, está com jeito que vai ser só em cima da hora, Galvão. Tá certo. O Cruzeiro também tem o hábito, aliás, muito mais o Leverkusen do que o Cruzeiro, tem o hábito de só revelar a escalação no último instante. Hoje nós já tivemos flash com o Dr. Ronaldo dizendo: não, eu já passei a informação do Gotardo. Ele já sabe, eu só não posso dizer que ele me pediu para não falar. O próprio jogador Marcelo dizia: quem vai jogar do seu lado? Não sei. Tá mais pro lado da superstição, talvez, do que para pegar de surpresa o técnico adversário, porque os dois times se conhecem muito bem. Finalmente, Guilherme Mendes, o Gotardo joga ou não joga? Galvão, saiu agora há pouco a escalação. Olha, o Gotardo está aqui do meu lado, está de roupa, portanto, fora da decisão, Gotardo. É um trabalho que foi feito sempre para chegar à final, para conquistar esse título. Mas eu faço parte desse grupo, sou apenas uma peça nisso tudo. E esse grupo está fortalecido, está realmente muito determinado para levar esse título para Minas Gerais. Gotardo, você já foi bicampeão brasileiro, fica de fora de uma terceira final, mas está esperançoso, o Cruzeiro sai daqui hoje campeão? Estou, acredito bastante nesse grupo, nessa equipe que está obcecada por esse título, sempre com muito equilíbrio. E ao final do jogo, rapidamente pego minha camisa e estarei lá nos gramados. Tá aí o Gotardo, e saiu agora há pouco a escalação do Cruzeiro. É a mesma formação que começou o jogo do último domingo, com apenas a alteração do Gotardo. Ele não começa a partida, nem fica no banco de reservas. Quem começa é o João Carlos. O Cruzeiro, portanto, vai ter o Dida, Gustavo, o Marcelo de Jean, João Carlos e Gilberto. Meu campo com o Valdir, Ricardinho, Djair e Valdo. E o ataque, Miller e Fábio Júnior. Alex Alves, a grande arma do Cruzeiro, fica no banco de reservas, Galvão.
Sentiu firmeza, Netinho? Agora não vai ter jeito. Agora, quando os caras saem desse jeito assim, já sabe, ganhamos. Vamos com o pique. Você também acha isso? Que é isso, tudo é medo, rapaz. É medo, Henrique? Puro e simples medo. Tá certo. Aí vem o Corinthians, vamos ver a festa da torcida corintiana. Aí vem o Corinthians, já vai pintar o Cruzeiro. O Cruzeiro costuma entrar junto em campo para aproveitar o mesmo embalo. Mas dessa vez não fizeram isso, não. Dezenas de meninos, meninas. É o time do Corinthians, é um belo espetáculo. Aí vem o time do Corinthians, daqui a pouco vem o Cruzeiro. Netinho, me dá um palpite pro jogo. 2-1 pro Timão. 2-1 pro Corinthians, disse o Netinho. Henrique Portugal, você um palpite pro jogo? 1-0 Cruzeiro. 1-0 tá de bom tamanho, né? Simples, básico. Segundo tempo, no meio do segundo tempo. Vocês lá no Skank, vocês são dois cruzeirenses, você e o Samuel. Isso. E tem o Lelo. E o Haroldo, atleticano. Mas o passe do Haroldo, Zezé Perrella, presidente do Cruzeiro, tá comprando o passe, então nós vamos empatar isso. É pra ficar em maioria, pra ficar mais cruzeirense. Três do Cruzeiro e um do Atlético. Tá certo. Daí o Corinthians, portanto, nós temos aqui o Netinho, temos aqui o Henrique Portugal, Negritude Júnior, o Skank, aí o trio de arbitragem. Já já vem o Cruzeiro. Netinho, você fez também uma música, porque eu sei que você fez uma esperando o Cruzeiro ser campeão. É. O Henrique fez uma esperando o Cruzeiro ser campeão. Mas você fez uma música pra esse clima aí, esse que fala clima. De Cruzeiro, fala de Corinthians. Fala, como é que é? Leva um pedacinho pra gente emendar ali depois. Mas eu não tô aqui na cabeça com a final. É, no final não tá, não? Eu não lembro. Eu sei que eu fiz pra todas as finais que tem de então jogos. Eu vou mostrar pra você o que você fez. Quer ver? Olha só o que o Netinho fez aí. Vamos lá, vamos ver. Amigos da Rede Globo, estamos aqui novamente para mais uma transmissão de uma partida de futebol empolgante, envolvente para você que está na sua casa. Mais um grande show! A bola vai rolar! Já vai começar, já. Seu coração vai disparar. É mais uma emoção no ar. Sobre você, tudo a ver. Um caso de amor com você. Sobre você, tudo a ver. Um caso de amor com você. A festa do futebol brasileiro, bonito no final ali, aquele abraço do Valdo com o Edilson. É a festa que a gente quer ver, quem seja o campeão. É claro que o Netinho quer que seja o Corinthians, o Henrique Portugal quer que seja o Cruzeiro. Nós queremos é que seja um grande espetáculo para o Brasil inteiro, não é isso, Henrique? É isso aí. Possa assistir um grande espetáculo. Festa muito bonita, eu acho que essa festa significa tudo que o Brasil, tudo que o futebol significa para o Brasil atualmente, essa confraternização. Pena que a torcida do Cruzeiro realmente não saiu lá de Belo Horizonte, mas para a turma de Belo Horizonte, um grande abraço. Cruzeiro, se Deus quiser, vai estar levando o título para Belo Horizonte hoje para fazer uma grande festa em Belo Horizonte. O Netinho é supersticioso, ele diz que só canta no final. Você leva alguma coisa agora no começo? Só... Tá aí, portanto, as duas alterações entrando. O Ricardinho vai ser mais ofensivo ainda, Falcão vai falar disso já já. Porque vai ser mais ofensivo ainda o time do Corinthians, com o Ricardinho no lugar do Gilmar e o Mirandinha com velocidade à frente. Me parece que fica mais ofensivo ainda o time do Corinthians, Falcão. É, a tendência é que o Corinthians fosse segurar um pouco mais, né, Galvão? Mas o Corinthians não vai segurar, não. Vai sair com o Vampeta como volante, o Ricardinho dando uma mão. Acho que ele vai segurar aí o Ricardinho. Ele vai ter que jogar no setor esquerdo, como ele sempre joga. Acho que o Rincón vai ser o segundo volante. Então a saída do Corinthians hoje vai ser uma saída qualificada. Aí vem o Cruzeiro aí se preparando também. Mas a saída qualificada mostra o quê? Que o Corinthians vai tentar ganhar o jogo. Aí vem o Cruzeiro. Finalmente eles vão deixando o vestiário. Vai que é hoje, que é hoje. Vamos lá, vamos lá. Aí você tá vendo a torcida do Cruzeiro chegando mais... Mais torcedores chegando agora, em cima da hora, 5 para as 4, jogo marcado para as 4 horas. Aí o time do Cruzeiro, aí vem eles. Hoje Marcelo Dijan é o capitão. Porque o Gotardo não pode jogar, você já viu o próprio Gotardo dizer que está sentindo. De forma diferente do Corinthians, eles fizeram oração ali, ou o grito de guerra também, dentro do próprio vestiário, não pararam ali no túnel. Aí vem o time do Cruzeiro.
A torcida do Cruzeiro que aumentou em número. Chegaram alguns ônibus agora nos últimos minutos. Aumenta um pouco a torcida do Cruzeiro. O time do Cruzeiro está em campo. E o Guilherme Mendes vai confirmar o time do Cruzeiro. Já que o Gotardo não joga, ele confirma para nós o time do Cruzeiro. Guilherme Mendes. É, Galvão, os jogadores do Cruzeiro acabaram de sair do vestiário. Já passaram pelo corredor. Estão entrando no gramado. Dida é o goleiro. Hoje, número 1. 2 para Gustavo. 3, Marcelo de Jean. 4, João Carlos. E meia dúzia, Gilberto. No meu campo, Cruzeiro tem número 5, Valdir. 8, Ricardinho. 11, de Jair. E 10 para Valdo. No ataque, 7, Miller. 9, Fábio Júnior. Marcelo Ramos e Alex Alves estão no banco de reservas. Vamos repetir só o meio campo, como é que ficou, Guilherme? Valdir, número 5. Ricardinho, número 8. De Jair, número 11. E Valdo, número 10. É o mesmo meio campo que começou a partida do último domingo aqui no Morumbi. E na frente o Miller com a número 7. E o Fábio Júnior, com a 9. É basicamente o mesmo time que começou a partida no último domingo aqui. Conseguiu o empate de 1-1. De forma curiosa, Falcão. Veja só, o Marcelinho vai um por um a cada jogador. A importância que ele tem, chamando a responsabilidade. Curiosamente, Falcão, o Corinthians joga pelo empate, modificou, se tornou um time mais ofensivo. O Cruzeiro precisa da vitória, continuou com uma formação mais segura no meio campo. Aí começaram a grande decisão do Morumbi. Hoje sai daqui o campeão brasileiro de 98. Não tem mais jogo, não tem história de prorrogação, não tem morte súbita, não tem nada. Galvão, aqui com o técnico Levir Cooper. Levir, quem esperava um Cruzeiro bem, com uma armação bem ofensiva, ficou surpreso. Qual que é a sua tática para vencer essa decisão? Olha, nós temos várias situações aqui, entre elas a saída do Gotardo. Com essa formação nós temos muito mais tranquilidade para escalar também o João Carlos. E o jogo tem 90 minutos. O Corinthians começa com praticamente todas as opções ofensivas, tá? E o Cruzeiro tem também no banco as opções se for necessário. Aí nós temos respeitado um minuto de silêncio por ter falecido ontem um companheiro nosso, amigo de todos, o jornalista importantíssimo Ney Bianchi, presente em todas as Copas do Mundo, desde a Copa de 50. Começa a decisão no Morumbi. O Corinthians parte para cima, dá a saída e parte para cima. O Corinthians joga pelo empate. O Cruzeiro precisa da vitória. No primeiro jogo, no Mineirão, 2-2, o Cruzeiro vencia 2-0. No segundo jogo aqui no Morumbi, no último domingo, 1-1, o Corinthians vencia 1-0. Agora, a grande decisão do Campeonato Brasileiro. Aí você vê a taça, o troféu, que será entregue ao campeão brasileiro. O Corinthians foi campeão em 1990... O Cruzeiro que chegou a duas finais em 2 anos consecutivos, em 74 e 75. Mas não conquistou o título, perdeu para o Vasco em 74 e em 75 perdeu para o Internacional de Paulo Roberto Falcão, que aqui está. Aí o Ricardinho, toca para Marcelinho, para Ricardinho. Este é Vampeta. A chuva dá um tempo, fica numa garoa, mas o campo está escorregadinho, pesado. E é bom negócio para quem chuta bem a gol, para quem bate bem a gol. Caso de Jair, do Cruzeiro, de Marcelinho, do Corinthians. Aí não está valendo nada, não. Vamos com 1 minuto e 30. Este é o primeiro tempo. Fábio Júnior. Há 4 jogos que ele não faz nenhum gol, o artilheiro do Cruzeiro. Disse ele, quem sabe Deus está guardando para mim o gol especial da grande decisão. E o Mirandinha disse que é o caso dele, porque ele voltou para decidir o campeonato. Olha o lançamento para o Mirandinha. Ele parte para cima na marcação de João Carlos. Lá vai Mirandinha, botou velocidade. Por baixo, o corte do jogador do Cruzeiro. E o primeiro escanteio do jogo favorecendo o Corinthians. A torcida do Corinthians começa a agitar. A tentativa de lançamento para a área. E sai o Cruzeiro tocando com o Valdo. Gustavo vem no apoio aqui pela direita. Outra vez o Valdo.
Tentativa de lançamento com o Fábio Júnior. Saiu Gamarra para fazer o corte. Aí o Marcelinho. Lançamento na frente para Mirandinha. O Corinthians, Falcão, dá a impressão que vai tentar forçar o lançamento para a velocidade do Mirandinha em cima do João Carlos, que pode estar sentindo esse peso de jogar a final, substituindo de última hora o capitão Wilson Gotardo. Além de ser um jogador que normalmente no Cruzeiro joga pelo lado direito, João Carlos é zagueiro central, joga numa função que não está acostumado. O Corinthians vai jogar, o Mirandinha pelo menos nesse início está jogando naquele setor. Mas o Corinthians também tem o Edilson, que é muito rápido contra o Marcelo Querendo, só que o Marcelo tem a experiência, coisa que o João Carlos não tem. O jogo tem ofensividade, principalmente para o do Corinthians. E o Levi pensou o quê? Vou proteger a defesa, por isso entrou com dois jogadores, cabeça de areia, está com a bola e o Valdir. Aí o Ricardinho, por baixo chega o Rincón para fazer o corte. O Cruzeiro ainda não conseguiu chegar perto da área do Corinthians. O Edilson tenta partir. O Valdir na marcação em cima dele. O Simon está em cima do lance marcando a falta. Você vai ter todos os detalhes assim. Você sempre vai ver se foi falta, se não foi. Se foi ou não impedimento. Se a bola saiu. Se ela entrou, se não entrou. Marcelinho arriscou de longe. Estou falando que esse campo está uma boa para quem bate forte, para quem bate de longe. Você viu que a bola do Marcelinho tocou no chão e ganhou velocidade quando tocou na grama. Só que o Dida está numa fase esplendorosa. Vou até tentar ver aqui quantos anos tem o Dida. Está com 25 anos. Mas já foi a Copa do Mundo, já foi a Olimpíada. Já jogou a final de Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, Libertadores, Supercopa. Lá veio o Corinthians, Mirandinha. Insistiu. Chegou o João Carlos, jogou atrás para o Dida e ele bateu. Com a técnica que tem, com 25 anos de idade, com toda essa experiência, bota mais 3 anos aí, podia ser o maior goleiro do mundo. Olha a bola na área de novo, cruzamento. E Jair faz o toque no meio para Miller. Com categoria, sai tocando o time do Cruzeiro. Aí o Valdo. Veio buscar o Fábio Júnior. Outra vez Valdo. Ricardinho. Aí tocando o Cruzeiro. Vamos chegando aos 5 minutos neste primeiro tempo, 0-0. Corinthians e Cruzeiro. Sempre lembrando que o empate favorece o time do Corinthians. Que vai tentar outra vez na velocidade com o Mirandinha. Dá duro em cima dele. João Carlos chega para fazer meio corte. Bom, o zagueiro João Carlos tem 26 anos, disputou apenas 4 partidas pelo Cruzeiro nesse Campeonato Brasileiro. E no ano passado, quando esses dois times se enfrentaram, o Cruzeiro venceu por 1-0 no Mineirão. Gol do João Carlos. Aí, mais uma esperança para a torcida do Cruzeiro. Aí o Silvinho. Cortou para dentro, cortou bonito, insistiu o Gustavo na marcação. Fez a jogada com o Edilson, tentou voltar com o Silvinho, o Gustavo faz o corte. Marcelo de Jean. Outra vez Edilson. Trabalha para Marcelinho. Lá vem cruzamento, a bola toca no Gilberto. Se esforça, Gilberto não deu. A bola foi pela linha de fundo. E é escanteio, outra vez favorecendo o Corinthians. Aos 6 minutos deste primeiro tempo. Olha só a expressão do torcedor corintiano. Isso porque é em casa e porque o empate favorece o Corinthians, hein? Olha a bola na área, Dida. Ela passou por ele, Marcelo Dijan chegou. Escorou de cabeça. É o Dida com essa altura toda, com toda... O elogio que eu fiz pra ele, tem que sair nessa bola. Olha onde é que ela passa. Ele foi traído pelo efeito. E se vale superstição, o corintiano também pode ficar animado. O Ricardinho disputou 3 finais em sua carreira, fez gol das 3. Isso quando ele jogava no Paraná. Exatamente. Outra vez a cobrança, Dida foi lá em cima para tirar da área. Insiste o Corinthians, bom toque do Ricardinho para Marcelinho, tentou de primeira. Deu de graça para o Dida. Já faz a defesa e já bate para frente. O Índio chegou no corte. Por 2 vezes faz o corte. O Gamarra pede calma. Ele com calma faz o toque para Vampeta. É a grande final do Campeonato Brasileiro. 24 clubes começaram logo depois da Copa do Mundo. Uma primeira fase com 23 jogos para cada um. Onde os 8 mais bem colocados passaram para as quartas de final. Até que chegássemos a essa final, Corinthians e Cruzeiro. Olha o cruzamento do Silvinho. Mirandinha evita a saída, tá valendo. Dida faz a defesa. 8 times se classificaram. Tivemos lá os emparceramentos nas quartas de final. O Corinthians nas quartas de final pegou
o Grêmio, o Cruzeiro pegou o Palmeiras. Nós ainda tivemos Portuguesa e Curitiba e Santos e Sport Clube do Recife. Viemos para as semifinais, o Corinthians pegando o Santos e o Cruzeiro, a Portuguesa, até chegarmos a essa final. Dois jogos, dois empates e hoje o campeão sai daqui. Diga, Falcão. Não, no lance anterior, o Mirandinha ficou baixando, tentando alongar a perna. Não sei se está sentindo a perna, mas é verdade que o Corinthians colocou dois jogadores aqui. O Dinei, o desenvolvimento, me parece que o Mirandinha sentiu a perna. É, o problema muscular com o campo pesado, essa chuva, não sei se foi feliz assim a escolha para entrar do Mirandinha. Já já nós vamos mostrar. O Didi e o Dinei já estão no aquecimento atrás do banco de reservas do Corinthians. Joaquim Grava já conversou com os jogadores que está tudo bem por enquanto. Aí está o Mirandinha. E é sempre uma chance para o Corinthians quando o Marcelinho tiver a cobrança de falta. A barreira está muito próxima, muito próxima. O Rincón está reclamando, o juiz nem liga. Partiu o Marcelinho, partiu a bomba. Foi direto para fora, mas muito próxima a barreira, Arnaldo. Os jogadores do Corinthians reclamam e o Simão fica olhando, como se fosse a coisa mais normal do mundo. Como se ele, como ato, não tivesse obrigação de cumprir a lei. E contou os passos para a barreira ficar 9,15 metros. E ficou prestando atenção ali no impedimento, a barreira andou e ele ficou desatento e errou nesse caso. Tinha que manter a regra, que isso é, botar a barreira 9,15 metros conforme diz a regra. Aí o Corinthians tocando. Já já nós vamos ver onde é que está o Vanderlei Luxemburgo. O Vanderlei, não foi ele que solicitou liminar para ficar em campo, é bom que você explique isso. Foi o sindicato dos treinadores profissionais do estado de São Paulo. A CBF, através do Ricardo Teixeira, se manifestou de que não estava aceitando isso. Olha o Vanderlei que está lá na cabine. O Vanderlei é técnico da seleção brasileira. E vice-presidente desse mesmo sindicato. E vice-presidente desse mesmo sindicato. Ele acatou a posição da CBF. Me parece ter agido da forma mais correta. E está lá de cima acompanhando o jogo em uma das cabines do Morumbi. Mais um escanteio para o Corinthians. Vem bola na área do Cruzeiro. Outra vez o corte. Vem Peta. Insiste com o Marcelinho pela direita, ele quis botar efeito na bola, botou defeito na bola. Ela foi pela linha de fundo. É só tiro de meta para o Cruzeiro. Globo, um caso de amor com você. Cerveja Kaiser. Futebol fica mais gostoso com Kaiser. Aí o Cruzeiro. Jair. Tentativa com o Miller, botou na frente. O Gilberto estava lá no apoio, subiu aqui a bandeira do José Carlos de Oliveira. O Simon chamou para ele a responsabilidade, mandou seguir. Deu vantagem para o Corinthians, depois deu toque de mão. Lance favorecendo ali o time do Corinthians. Hoje, depois de Torre de Babel, Xuxa Especial. Hoje, logo depois de Torre de Babel, aqui as emoções da grande decisão do Campeonato Brasileiro 1998, vamos chegando aos 11 minutos do primeiro tempo. 0 para o Corinthians, 0 para o Cruzeiro. Aí o Edilson, cheio de vontade, desequilibrando em algumas partidas nessa fase final do campeonato. Marcelinho, lá vem cruzamento, bateu forte, tentou Mirandinha, a bola passou por ele. E aí não pega mais, vai para a linha de fundo, outra vez é só tiro de meta para o goleiro Dida. Globo, um caso de amor com você. Raider, o Brasil vai acertar o pé. Olha o Fábio Júnior aí. Artilheiro do time do Cruzeiro. E há 4 jogos sem fazer nenhum gol. Lá atrás o Batata faz o corte. E outra vez a lateral para o Cruzeiro. Sempre muito marcado o Fábio Júnior. Sempre a marcação individual do Batata em cima dele. Está aí o Simon. Batata subiu. Fez o corte de cabeça. Edilson botou para Mirandinha. Sobe a bandeira lá do outro lado. Do Jorge Paulo Gomes. Pelo menos assim foi dado o José Carlos Oliveira e o Jorge Paulo Gomes do outro lado. Subiu a bandeira. Está aí o Levi Kup. Foi marcado o impedimento do Mirandinha. Lance difícil para marcar aquele impedimento, Arnaldo. Não, esse foi fácil. Foi? Dura quando é lançamento e profundidade do Mirandinha, como teve agora há pouco, que ele estava impedido, o bandeira não deu. Aí vem o Cruzeiro tocando. Valdo faz a movimentação com o Valdir. Outra vez Valdo. Edilson fica ali à frente, ele puxa mais atrás, João Carlos. Com estilo, bate na bola, busca o apoio do Gustavo.
Tenta o trabalho para Fábio Júnior. Batata deu duro nele, foi firme, fez só na bola Batata. Aí Ricardinho, recupera o Ricardinho do Cruzeiro. Ricardinho do Cruzeiro contra o Ricardinho do Corinthians. Ricardinho do Corinthians briga pela bola. E a bola fica com o Ricardinho do Cruzeiro. Ótima enfiada para Fábio Júnior. Gamarra, vem por baixo, vem na bola. Com toda a categoria que ele tem. Fez a alavanca com a bola à frente. Saiu limpo com o lance dominado. Aí o Ricardinho. Edilson. Outra vez para Ricardinho. Marcelinho fecha pelo meio. Aí enfiada de bola para ele. Ainda Marcelinho. Olhou para o Edilson. Fez o cruzamento. Tentou miradinha. Tocou de cabeça. Dida faz a defesa. Olha aí o Marcelinho fazendo o cruzamento. Veja como a bola vai passando. Ficou sem impulsão. A cabeçada saiu fraquinha do Mirandinha. E o Dida fez a defesa. Isso quando nós vamos nos aproximando dos 14 minutos deste primeiro tempo. 0 a 0. Corinthians e Cruzeiro. Resultado que serve o Corinthians. Resultado que serve ao Corinthians. Não serve ao Cruzeiro. Olha o Miller. Faz bem o corte. Tocou para o meio. Já partia se enfiando o Fábio Júnior. O Miller deu mais atrás. Aí Rincon reclama do Ricardinho. O Ricardinho ficou parado ali do lado dele. Vampeta. Índio parte lá pela direita. Marcelinho para Edilson. Para Marcelinho. Chega Marcelinho. Ajeitou para Ricardinho. Marcelo Dijan veio por baixo. Chegou junto Marcelo Dijan. Carlos Simão entendeu como falta. É outro lance perigoso contra o Cruzeiro. Houve falta não? Foi marcada a falta de forma correta ou não? Carrinho no campo molhado é sempre lance de falta. É imprudência. E o Marcelo novamente foi imprudente porque ele não chegava a tempo. Ele teria que dar o carrinho para chegar. E carrinho é falta. Quer dizer, além do carrinho, depois ele deu uma tesoura no jogador do Corinthians. Claro. Então tá aí. Aos 14h40. O Dida preocupado. Excepcional Dida. O Marcelinho ajeitando a bola com todo carinho ali. Em todo o campeonato, o Dida tomou apenas um gol em cobrança de falta. Aí Marcelinho para a cobrança. Aí a barreira de Jair, Fábio Júnior. Lá vem Marcelinho, pé direito, partiu, bateu, explodiu em cima da barreira. Que outra vez, se tivesse 7 metros, estava muito. Como do juiz, Arnaldo, que ele vai, marca. Aí o jogador começa a andar, ele deixa por isso mesmo. A FIFA está fazendo várias experiências. Uma delas, ele ter um aparelhozinho que ele marque o chão. Marque o gramado, aí a barreira fica ali em cima. E depois essa marca some com o tempo. Isso é uma experiência que está sendo feita, mas ainda não é oficial. Outro dia nos trouxeram uma sugestão de um engenheiro que não tem nada a ver com futebol, veio na cabine, dizendo que jogasse um pano amarelo ali, uma fita amarela. Tudo é válido para que a regra seja cumprida, para que o talento seja respeitado. De um lado e de outro, daqui a pouco o Jair vai bater aqui, a barreira do Corinthians vai andar, vai pra frente também. Mas aí tem que entrar a experiência do jogador, no caso do Rincon, o Ricardinho, alguém diz assim, Marcelinho não bate, mostra pro juiz que não tem a distância aí, não se bate a falta, porque não voltar a distância normal dos 9,5. Olha só o torcedor, o estado das unhas do torcedor, olha que ele já roeu as unhas ali. Última vez que eu vi um jogador fazer isso, Falcão. Última vez que eu vi um jogador dizendo, não vou bater, que não tem 9,15, o jogador tomou um cartão amarelo. Lá vem o Cruzeiro. E a bola vai para a linha de fundo, é escanteio favorecendo o Cruzeiro aos 16 minutos desse primeiro tempo. Ali o Vampeta na marcação do Fábio Júnior, vai para a área o João Carlos. Que é perigoso na jogada de cabeça, mas ele fica lá muito próximo do goleiro Ney. Aí a cobrança vem, Índio faz o corte, ela vai outra vez pela linha de fundo e outra vez é escanteio para o Cruzeiro. Você vai sempre acompanhando as imagens dos meninos ainda. Já trazendo uma enorme paixão por seu clube. E um sofrimento terrível. Enquanto o campeonato não se decide. Mirandinha ajudando ali na marcação. Lá vem bola, Jay, na cobrança cheia de efeito. Lá em cima, Ney. Subiu bem, deu um tapinha na bola. Porque por trás dele fechava o Fábio Júnior. Aí o Marcelo Dijan. Fazendo o corte, o lateral é do Corinthians. Globo, um caso de amor com você. FlexPrev Itaú, um futuro ativo e um presente tranquilo. Aí vem o Cruzeiro de novo. Sempre se armando ali no meio com o Jair. Mirandinha, a bola é curta. Gamarra saiu, reclama do árbitro. Jair toca de lado, Gilberto vem no apoio, se fecha todo o Corinthians. Todo mundo na marcação.
a exceção de Mirandinha e Edilson. Olha o Cruzeiro chegando, subiu a bola. Tenho sérias dúvidas quanto a esse impedimento marcado, hein? Subiu a bandeira do José Carlos Oliveira. Tenho sérias dúvidas quanto a esse impedimento. Vamos ver, Arnaldo. No momento do toque, tá impedido, né? Nenhuma dúvida. Impedimento. Ah lá, tá certo. A marcação do impedimento. Você vê aí o banco de reservas do Cruzeiro. Lá ao fundo em pé o Leverkup. No meio campo, Corinthians fazendo o domínio. Fábio Júnior. Aí o Valdo. O lançamento fica na marcação do Índio. E deixa a redondinha para Vampeta. Marcelinho vai buscar lá na direita. No meio do caminho, corte feito, a bola aqui batendo o Gilberto. Jogadores do Corinthians ficaram pedindo toque de mão. O Simão mandou o seguinte para o Marcelinho, que ele não tem mais direito de reclamar. Ficou claro ali pelo sinal que ele fez, é a nota. Para você, chega. Aí o Fábio. Valdo. Silvinho aperta na marcação em cima dele. E acaba cometendo a falta. O Cruzeiro tem pressa na cobrança. Cada minuto é importante para o time do Cruzeiro, porque o empate traz o título para o Corinthians. 19 minutos do primeiro tempo, 0 a 0. Rincon. A sobra do Fábio Júnior, botou na frente, aí ele é perigoso, o Gamarra caiu, insistiu, Fábio bateu, cruzado, o Miller não pega. O Gamarra veio andando para trás, tropeçou nas próprias pernas, desabou. O Fábio Júnior bateu cruzado, olha só. Ela vai passando pelo Ney. Por muito pouco, o Miller não toca com a perna esquerda e não faz o primeiro gol do Cruzeiro. Por outro ângulo, aí a torcida cruzeirense. Pequenina, mas esperançosa no Murumbi. Simão depois marcou a falta do Miller lá no outro lado. Mas chegou perto, foi o primeiro grande lance do jogo, Falcão. Foi o primeiro grande lance, Galvão, mas o Fábio Júnior não tocou no Miller. Se ele toca essa bola no Miller, se ele enxerga o Miller faz o gol. Ele chutou no gol, por isso que a bola pegou muita força e acabou passando do Miller. É a diferença, né? O Miller é um jogador que prepara pro outro. O Fábio Júnior, ele bate pro gol. O Miller que neste campeonato marcou 5 gols, mas todos eles lá em Belo Horizonte. Simão marca a falta do Rincon em cima do Valdo. Você está revendo aí a falta. E depois ele marca uma outra falta em cima. Vamos jogar a bola. Deu para ler ali nos lados. Chega, não quero mais. Vamos jogar a bola. E o Rincon realmente pegou o Valdo. Não tem o que reclamar o time do Corinthians, Arnaldo. O problema todo é que o juiz, o Simon, se colocou mal quando o Cruzeiro bateu a falta. E ele até atrapalhou o Cruzeiro. Ele preferiu parar o jogo, chamar o jogador Rincon e acalmar. Eu acho que é bom ter prudência nesse jogo, como ele está tendo. Ainda mais com o gramado molhado, onde tem alguns jogadores patinando, Galvão. É, deu para sentir bem ali. Ele disse, vamos jogar bola. Chega, não quero mais. Aí a sobra do Índio. Gamarra. Jogadores patinando a velha história, o Falcão sempre fala disso. Os brasileiros têm mania de entrar com a trava de borracha, trava baixa no campo molhado, depois fica escorregando de campo. Aí o Gustavo. Tocou para trás o Valdir. O Valdo no lançamento, na tentativa do apoio do Gustavo, a bola vai pela linha de fundo. E aí só tiro de meta outra vez para o Corinthians. Essa história da trava da chuteira também é uma velha história, né, Falcão? É a mesma coisa se você tiver uma corrida de automóvel, uma chuva terrível, o piloto fala assim, eu vou usar um pneu para seco, o dono daqui vai dizer para ele, tá maluco? Põe um pneu aí para chuva. Não tem alguém que fale para o jogador que você não vai parar em pé? E antigamente se justificava, porque a qualidade da chuteira de cravo era muito ruim, muito pesada. Hoje em dia, a qualidade é maravilhosa da chuteira. Você pode jogar com chuteira de cravo, você vai ficar em pé e não vai ter nenhuma dificuldade de jogar. Aí o Silvinho. Mirandinha tenta jogar aqui pela esquerda. Olha o lançamento para a área, para Marcelinho, ele fecha por ali. Tinha condições de jogo, não teve, foi domínio o Marcelinho para tentar o primeiro gol do Corinthians. Olha a besteira que fez o Vampeta. Gamarra vem para consertar. Dá para sentir o nítido nervosismo nos jogadores dos dois times. Alguns erros claros por conta do nervosismo.
Olha o Miller, saiu do Vampeta. Rolou bem para Gilberto, chegou batendo, chutou errado. Vampeta no meio, escorregou Vampeta. Insistiu Gilberto. Talvez Vampeta seja um desses que esteja com a trava de borracha baixa, que ele está escorregando toda hora. Aí Ricardinho. De Jair, aperta o Cruzeiro, vive um bom momento. Aos 23, Paulo tenta jogar aqui para a direita, vem por baixo Silvinho. Melhor para o Valdo, ele optou por deixar a bola sair para ficar com o escanteio. Aí a câmera da Globo que vem buscar a imagem para você. Câmera que corre em cima de um trilho, que acompanha a bola, vem buscar a imagem junto ali da bandeira de escanteio para você. Aí vai Valdo para a cobrança. João Carlos na área, a bola vem por baixo. O Cruzeiro recupera com o Ricardinho. É um grande confronto esta final de campeonato brasileiro. Aí o Valdo, Miller está pedindo, lançamento para ele, tocou de cabeça, tentou o contato ali pelo meio com o Fábio Júnior, a sobra do Vampeta. Aí ele faz o lançamento para o Marcelinho. E parece que não está bem no jogo o Vampeta, Falcão. Quando o Vampeta não está bem nessa saída de bola do Corinthians, o time se complica. O Vanderlei optou para colocar o Vampeta como primeiro volante, normalmente ele joga como segundo. O Rincón, que é terceiro jogador de meio campo, ele coloca como segundo. O Vanderlei mexeu toda a estrutura do Corinthians achando que poderia matar o jogo. Começou melhor, com muito mais ritmo, o Cruzeiro equilibrou o jogo, toca melhor a bola, mas o Corinthians, o Vanderlei está pensando que vai tentar matar o jogo no início. Olha o Mirandinha, tentativa de tabela com o Ricardinho. Chegou por lá João Carlos. 24 minutos, primeiro tempo 0-0, o jogo é bom apesar da chuva. Cruzamento para a área, Dida cai para fazer a defesa. Marcelinho estava ali esperto, esperando para tentar fazer o gol do Corinthians. Olha a repetição, que bola perigosa. Como o Dida caiu firme, deu um tapinha nela, depois já caiu em cima abafando. Aí Jair. Gustavo. Miller veio buscar. Valdo. Aí num toque mais cadenciado o time do Cruzeiro. Miller tentou botar na frente pro Ricardinho. Chegou a Batata por trás. O Simon marcava a falta do Ricardinho em cima do Batata. Globo, um caso de amor com você. Brahma Guaraná Light. O Natal numa Light. Edilson, diga. O Vampeta também não jogou muito bem no domingo. E Edilson, que é muito amigo dele, disse que isso aconteceu. Deixa eu lançar. Vamos esperar o lance. Marcelinho pode bater para o gol pela esquerda. Dida! Começa a mostrar serviço o goleiro Dida do Cruzeiro. Olha o Marcelinho à frente do Marcelo Dijan. Que grande defesa do Dida com a mão esquerda. E o Marcelinho batendo de perna esquerda, cheio de moral e acreditando muito. Aí o Marcelinho. Ricardinho vai para a cobrança, vem o Corinthians para a área. Ainda a chance do Rincón, não teve domínio. Valdo cortou, insiste Rincón, sobra do Valdo. Botou na frente, Vampeta já sai na marcação do bote correto em cima do Gustavo. Aí o Vampeta, faz a fita, Vampeta fica no chão, Simon marca a falta do Gustavo em cima do Vampeta. Diga lá, Mauro Naves. Ah, complementando, o Edilson é muito amigo, disse que o Vampeta jogou mal porque estava emocionado ao ser considerado por Pelé o melhor jogador brasileiro em 98. Aí mesmo é que ele tinha que jogar bola, né, Falcão? Depois de elogio desse, tem que comprovar. Aí o Marcelinho vai para mais uma tentativa. Todos os chutes a gol do Corinthians no primeiro tempo foram do Marcelinho. 26 e 30. Partiu o Marcelinho, bateu com perigo o Marcelo Dijan lá no meio. Ainda Marcelinho, botou para área de novo. Outra vez Marcelo Dijan tira. Lá vem Vampeta. Faz o toque de lado. Índio encara a marcação de Valdir. Fica sozinho, ninguém do Corinthians para ajudar. Jogador que ganhou personalidade nas semifinais e finais desse campeonato brasileiro. Gamarra. O capitão Gamarra faz o toque para Vampeta. Aí no meio para Marcelinho. Lindo toque para Edilson. Abuso, Corinthians. É calcanhar daqui, é letra dali. O Cruzeiro chega, o jogador do Cruzeiro dá um bico na bola. Tira da entrada da área. Mas essa molecagem sadia do futebol brasileiro. Que está muito claro no Marcelinho e no Edilson. Aí o Índio. Outro cruzamento para a área. Dida olhou, ela foi pela linha de fundo. É só tiro de meta. Aí você vê. Ó, Marcelinho de calcanhar de um lado. O Edilson do outro. Essa alegria do futebol brasileiro que me parece bem resgatada depois da Copa do Mundo. Nesse campeonato que chega
a uma grande decisão realmente com Cruzeiro e Corinthians. Globo, um caso de amor com você. Novo Golf, o mais que perfeito. Olha o Cruzeiro aí. Batata bateu para cima. Saiu o goleiro Ney para fazer o corte. Bola passa ali na frente do Valdo. E lateral outra vez é do Corinthians. E agora há pouco o Tecla Vercupe fez a inversão. O Fábio Júnior ataca pela esquerda. O Miller agora pela direita. Ele pede para forçar o jogo em cima do Fábio Júnior. E aí, Falcão, tá certo? Ele puxa o Miller aqui para a direita e força o jogo no Fábio Júnior. É porque a jogada principal do Cruzeiro é o Gustavo vindo por aqui. Aí, marcou o impedimento do outro lado. Lançamento do Marcelinho, mas estava impedido o Mirandinha. Então, o Gustavo vem com a bola. O Valdo traz o Silvinho, justamente para o Fábio Júnior cair nas costas. O Silvinho vai ficar homem a homem com o Batata. Então, ele inverteu porque o Miller é um jogador de mais velocidade, mais arranque. Justamente para tentar fazer jogada de fundo para que o Fábio Júnior entre pelo outro lado. Uma boa jogada porque vai mexer um pouquinho na frente. Enquanto o Falcão falava ali, nós mostrávamos a repetição na câmera do impedimento. Estava impedido mesmo, Arnaldo? Estava impedimento. E esse que é o impedimento difícil, porque o Mirandinha é muito rápido. A bandeirinha tem que ficar de olho. Aí o Miller por aí, ele é perigoso. Puxa o Cruzeiro à frente, tenta o toque. Gamarra chega no corte. Aí Fred Rincon. Faz o toque de lado, Vampeta quem recebe. Jair ficaria à frente dele. Ele busca a bola mais comprida com o Marcelinho. Começa muito bem o jogo. Linha de fundo, lá vem Marcelinho, cruzamento forte para o Edilson. João Carlos faz o corte lá atrás. Aí de Jair, mostra a categoria, ajeita no peito. Sai jogando com o Valdir. Tentativa mais à frente para Miller. Mal feito o passe do Valdir, é só lateral. Globo, um caso de amor com você. Cerveja Kaiser. Futebol fica mais gostoso com Kaiser. Você viu lá no banco de reservas o Melo, preparador físico, e o Dinei do lado dele. Já já o César Augusto vai falar com o Vanderlei Luxemburgo. Está assistindo em uma das cabines do Morumbi. Lá vem o Corinthians. Ricardinho tenta o toque. João Carlos faz o corte por baixo. O Valdo. Aí o Djair. Bola passa pelo Simon. Chega aqui no Gustavo. Vai no Júnior. Vem buscar junto à lateral do campo. Rincon foi quem fez o corte. Aí o Levi Coupe, excepcional técnico. Aí o Valdo. Está vivendo aí a angústia da possibilidade de ser campeão brasileiro e dar um título inédito ao Cruzeiro. Cruzeiro que duas vezes, eu repito, foi a final do Campeonato Brasileiro. Perdeu para o Vasco em 74 e para o Inter do Falcão em 75. O Corinthians foi campeão em 1990. Ganhando do São Paulo aqui mesmo no Morumbi. O Levir que nunca perdeu um jogo para o Vanderlei Luxemburgo em campeonatos brasileiros. Até hoje eles se enfrentaram em quatro oportunidades. O Levir ganhou uma e as outras três terminaram empatadas. Lançamento do Ricardinho para o Mirandinha. Edilson e Marcelinho esperam o cruzamento. Lá vem bola para a Dida de novo. Impressionante com a evolução do Dida, a fase do Dida. Ele consegue aliar agora juventude, experiência, porte físico e técnica. É impressionante a forma do goleiro Dida. Aí o Marcelo Dijan. O Corinthians também perdeu para o Inter de Falcão em 76 e também perdeu em 93 para o Palmeiras. Ou melhor, 94 para o Palmeiras. O Corinthians chegou às finais de 76 e 94, mas foi campeão em 90. Aí Ricardinho. Miller faz o toque. Dijair bota na frente. Simon marca a falta, agora o bom momento é para o Cruzeiro. O Corinthians já teve três oportunidades para cobranças de Marcelinho. E agora, o Cruzeiro vai ter a oportunidade para a cobrança do Djair ou do Valdo. Ali me parece longe para o Valdo, porque ele bate aquele lance por cobertura, né, Falcão? Essa é mais para quem vem e bate forte como o Djair. O Djair tem que tirar da barreira, o Djair pega muito bem, o Gilberto me bate bem na bola, o Valdo pega muito bem dali. Eu acho que de repente pode ter uma jogada ensaiada, alguém tirar para o Djair bater. O importante é que essa bola bata no chão, porque se bater no chão dificulta bastante. Nesse campeonato o Valdo fez dois gols de falta e o Djair marcou uma vez. Agora, meu, a barreira me parece o lugar correto. E também está com o auxílio da linha ali, né? Botou na linha, saiu de cima da linha porque andou. Valdo e Djair. Valdo próxima bola, Djair mais atrás, do outro lado também Gilberto.
32. Lá vem de Jair. Saiu o Valdo. Rolou pro Gilberto. Bateu pro gol. Jogou pra fora. Jogada ensaiada, como disse o Falcão. O de Jair passou. O Valdo cutucou. O Gilberto bateu. Você já viu por um ângulo, agora vê pelo outro. Você viu por trás do gol do Dida, agora vê por trás do gol do Ney. Na Globo você vê por todos os ângulos o que acontece no jogo. É o Mirandinha. Ney bateu pra frente. 32:50, paralisa Simon. César Augusto, tá aí com o Luxemburgo? Chegar aqui perto do Luxemburgo. Luxemburgo gostando do time do jeito que você montou. É isso que você esperava do time? Alguma mudança prevista pro intervalo? Não, o time está jogando mais, só apertar um pouquinho na marcação, no meio campo, que agora o Djair recebeu uma bola se deslocando e essa jogada é perigosa, ele vem trançando a bola, então tem que recompor a equipe rápido. Vanderlei Luxemburgo, que assiste ao jogo no mesmo lugar que assistiu a última partida, e disse que essa foi uma das maiores decepções da carreira dele, estar fora do banco na final do Campeonato Brasileiro. Mas mostra uma maturidade, porque ele tinha direito de uma liminar conseguida pelo sindicato dos técnicos, Falcão. E deve ser duro para o treinador fazer o trabalho o ano inteiro e ficar fora do banco. Mas ele também deve ter pensado na condição dele de técnico da seleção brasileira, de parceiro da Confederação Brasileira de Futebol, já que ele é o técnico escolhido pela presidência da CBF. Uma decisão me parece madura, Falcão. E ele tem que dar o exemplo. O treinador da seleção brasileira tem que dar o exemplo. Ele pensou bem. Claro que ele gostaria de estar ali dentro. Ele é um treinador que participa do jogo. Levi participa menos, mas também está participando hoje. É um treinador que participa, que gosta de gritar, de entrar no jogo, tem que estar ali no túnel. Aí bobeou o Fábio Júnior, o Corinthians vai tentar o contra-ataque. Edilson botou na frente, Ricardinho acompanha, Ricardinho vem por trás, dá um bote em cima dele. O Simon marca a falta do Ricardinho no Edilson, Edilson fica ali, abre um sorriso, pedindo um cartão amarelo. Não houve violência, apenas um antijogo. Segurou ali, aí está o Oswaldo, o auxiliar técnico do Vanderlei Luxemburgo, ocupando o lugar do Luxemburgo no banco de reservas do Corinthians. 34:35 neste primeiro tempo, 0-0. Lembrando sempre que o empate serve para que o Corinthians seja campeão. Cruzeiro precisa da vitória. Aí Ricardinho. Rincon. Tenta a abertura lá no outro lado para o Índio. Toca muito mal, dá de graça. Para a arrancada do Miller ali pelo meio. Rincon ficou no meio do caminho. Outro que não está bem no jogo é o Rincon. A bola levantada ali atrás, Gamarra chega no corte, de Jair, tocou, tentou jogar por cima do Ney, ela foi para fora. Foi inteligente o de Jair. Ele viu o Ney adiantado, meteu a cabeça na bola, olha só. Olha como a jogada é consciente. Ele tenta jogar a bola ali nas costas do Ney. Por outro ângulo para você ver de novo. Passou sufoco a torcida do Corinthians, viveu um instante de esperança, de expectativa o torcedor do Cruzeiro. 35 no primeiro tempo, 0-0. Marcelo Dijan escora ali atrás. Aí Gilberto. Gamarra vai no lance. A sobra do Miller. Tirou do Rincon. Aí o Silvinho. Falcão já disse que o Vanderlei Luxemburgo mexeu na estrutura do meio campo do Corinthians. Mexeu em toda a estrutura. No que ele mexeu, todo mundo em posição. Os dois que são fundamentais no time do Corinthians não estão rendendo. Vampeta e Rincon. Aí complica, né, Falcão? É, o Rincon é um jogador que tem que ser caracterizado no Corinthians para bater bem de fora da área. Ele e o Marcelinho são os principais assustadores do time do Corinthians. Então o Rincon hoje está numa situação muito mais defensiva. Agora, por exemplo, você não pode ver, mas ele está marcando o Miller aqui atrás para sobrar o Batata, porque o Gamarra está no Fábio Justo. Você vai ver agora, o Rincon está marcando o Miller, veja bem. Então é um jogador de criatividade, de habilidade, tem que sair um pouco mais. Ele jogando atrás, o time também não tem uma saída boa de trás, porque o Rincon é marcado. Então, o Corinthians perdeu na articulação. Simão diz que não houve a falta em cima do Vampeta. Aí, Gustavo. Olha o lançamento na frente para o Miller. Batata vem na marcação. O Rincon também está por ali. De Jair. A sobra do Rincon. Mas existiu a falta do Silvinho em cima do De Jair. Globo, um caso de amor com você. Raider, o Brasil vai acertar o pé. Aí o Djair. Silvinho chega bem no corte. Sai bem da marcação de dois jogadores do Gustavo e do Djair. Puxa o Corinthians à frente. Tentativa de lançamento para o Mirandinha. Marcelo Dijan, que foi campeão com o Corinthians em 90 e hoje tenta ser campeão com o Cruzeiro em 98. O Arnaldo, você fez um gesto aí, não gostou de alguma coisa. O Valdir no caminho cortou a bola com a mão. Ele preferiu dar ali a vantagem. Mas o Corinthians não levou vantagem. Então ele poderia marcar a falta mesmo atrasado.
Tá bem ele no jogo? Tá com bem. A parte desse lance? Tá bem, ainda mais porque o jogo é difícil, campo molhado, mas ele apita em cima, corre bastante, aproveita que tem 33 anos, que ele tem bom preparo físico, tá muito bem. Aí vem o Cruzeiro, tentava vir o Cruzeiro com o Ricardinho, a sobra do Ricardinho e do Corinthians. Aí o trabalho para Vampeta. Olhou o Mirandinha aqui na esquerda, tocou para ele. Lá vai Mirandinha, faz a finta em cima do Dijan. Toca bem pro Edilson. Chegou atropelando por trás ali o Gilberto, levou vantagem. O Corinthians Vampeta insiste outra vez com o Mirandinha. Girou na frente do Valdir, a sobra de João Carlos. Mirandinha tá com vontade, hein? Para quem ficou tanto tempo parado, tá com vontade o Mirandinha. Olha a marcação corintiana. É difícil para a armação da jogada do Cruzeiro. Vampeta. Tem Rincón mais atrás. Ele tenta inverter a jogada com o Marcelinho. O Rincón tem que brigar pela bola. O Ricardinho prendeu ali as pernas do Rincón. O Simon marcou. Olha só. Olha como o Rincón quer sair, ó. E o Ricardinho não deixa. Falta cobrada e outra falta favorecendo o Corinthians. Outra falta é essa aí, ó. Em cima do Marcelinho. Domina ali em cima do Marcelinho. E lá vem Corinthians de novo. Ricardinho. Edilson. Mais atrás, Vampeta. Faz o trabalho com o Índio lá pela direita. Pode jogar para a área. Tentar o cruzamento. Ele prefere por baixo. Ricardinho, muito cheio de toque. O time do Corinthians na entrada da área. Joga sério o Cruzeiro. Ricardinho bate para frente. Lobo, um caso de amor com você. FlexPrev Itaú. Um futuro ativo e um presente tranquilo. Aí vem o Corinthians com o Marcelinho, nós vamos chegando aos 40 minutos do primeiro tempo. Daqui a pouco o show do intervalo para você, nós vamos ter bate-bola. Nós vamos ter as entrevistas, a opinião dos comentaristas Paulo Roberto Falcão, Arnaldo César Coelho, nossos convidados. O netinho do Negritude Júnior, corintiano. Olha o Rincón, ele bate bem, o Falcão já falou, pé direito, ele tenta. E o Henrique Portugal do Skank, cruzeirense daqueles de sangue azul, de alma azul. Como dizem os cruzeirenses. Tudo isso para você daqui a pouquinho no nosso show do intervalo. Marcelinho deu duro. De Jair com a sobra. Vamos já chegar aos 40 minutos deste primeiro tempo. Gustavo. Miller trabalha. Está sempre a sequência lógica ao lance. Toca na frente para De Jair. Tenta sair da marcação. Puxa outra vez atrás. Com Miller. A enfiada de bola. Rincón chega. Faz o corte. Silvinho falha. Se recupera à frente do Dijair e Simon marca a falta do Dijair em cima do Silvinho. É bom o jogo, Falcão? Olha, o jogo caiu um pouco. Temos poucas situações de gol. Os dois times têm muita dificuldade de sair. Claro que conta também a final. Os times estão preocupados em não tomar um gol. Muito mais o Cruzeiro. O Levi mostra isso quando escalou o seu time, o time mais fechado. E o Corinthians tem dificuldades, como nós já falamos, na articulação de jogada. Além disso, o Mirandinha na frente, juntamente com o Edilson. Olha onde é que vem buscar o Edilson. Não teria necessidade de buscar a bola, porque aí tem o Marcelinho, aí tem o Rincón. E ele sai de trás com velocidade. Mas ele lá na frente poderia render mais ao lado do Mirandinha. Ele faz a finta em cima do Valdir. O Valdir insiste, carrapato ali. O Valdir tomou três dribles e estava no lance. É o sexto escanteio favorecendo o Corinthians. O Cruzeiro teve três do outro lado. 41 minutos, primeiro tempo 0-0. E a chuva continua a cair, continua a bater em cima de São Paulo. Não tá forte, mas cai. Olha o cruzamento para a área. A sobra do Valdo. Botou para frente para Fábio Júnior. Índio deu duro em cima dele, ganhou na primeira parada, perdeu na segunda para Miller. Partiu Miller, toda a sua experiência, a sua técnica, botou na frente, vai pintar cartão. O primeiro do jogo pro Batata, porque ia passando o Miller. Ele foi nas pernas do Miller. Olha a repetição. Botou a perna direita, não atingiu, Arnaldo. Insistiu com a esquerda para pegar. E depois ficou aguardando o cartão amarelo, que foi justo porque a regra manda. Vejo na repetição que o Valdo ia e ele pegou o carrinho e calçou o Valdo. Foi o primeiro cartão amarelo do jogo de bom nível disciplinar. E vamos chegando aos 42 minutos. Aí outra oportunidade para o Cruzeiro. Fica animada a torcida do Cruzeiro. Fica angustiado, desesperado o torcedor do Corinthians. Ele não sabe se grita, se morde ali a camisa, não sabe o que faz. São imagens interessantíssimas. É um personagem especial o torcedor no campo de futebol. Valdo na bola, Dijair mais atrás. Sempre os três. Gilberto, Valdo e Dijair. Essa me parece mais pro Dijair. Pode tocar pro Gilberto pisar em cima da bola e o Dijair bater. Pode ser isso. Valdo toca, Gilberto pisa, lá vem Dijair, pé direito, bateu longe do gol.
tava tão fácil de imaginar como é que era, né? Saiu a jogada ensaiada, só que o Djaí bateu para muito longe do gol. Globo, um caso de amor com você. Brahma Guaraná Light, o Natal numa light. João Carlos escora de cabeça lá atrás. Hoje a gente termina a temporada do futebol com o Campeonato Brasileiro. Um grande ano de 98. Mas o esporte continua na Globo até o final do ano, até o dia 31, 5 da tarde. Você tem a São Silvestre, a grande São Silvestre, a tradicional internacional de São Silvestre, nas ruas de São Paulo, no último dia do ano. Vamos ter um confronto direto aí do Ronaldo da Costa, o nosso Ronaldinho, recordista da maratona e que já ganhou a São Silvestre, contra o Poltergat, o nigeriano que é bicampeão da São Silvestre. Grandes outros corredores, estrelas, mas este confronto direto, a Internacional de São Silvestre, nas ruas de São Paulo, dia 31, às 5 da tarde, lá vem Corinthians, Silvinho, bateu pro gol, Dida no centro do gol, faz a defesa. Boa arrancada do Silvinho, excelente de novo posicionamento do Dida, defesa firme ali no centro do gol. Gamarro, capitão corintiano, recebe. A torcida do Corinthians tenta crescer no finalzinho do jogo, do primeiro tempo, claro. Vamos chegando aos 44, olha a galera corintiana aí. E lá vem o Corinthians com o Edilson. Vai pra cima do Valdir, exagerou na fita, Ricardinho cortou. Djaí recebe. O Gilberto se manda lá pela esquerda, o Miller cai mais à esquerda ainda, a jogada é com o Miller. O toque de primeira para Gilberto, Batata sai na cobertura, faz o corte de Batata, a bola vai pela linha de lado. Globo, um caso de amor com você. Novo Golf, o mais que perfeito. Já vamos nos aproximando dos 45, 44 e 30. O Simon já mandou avisar, a placa já subiu. Um minuto, olha aí, ó. Vamos ter um minuto de acréscimo. Arnaldo, jogador do Cruzeiro, estão reclamando ali do impedimento. Você viu a torcida do Corinthians. Minuto de acréscimo, tá certo, né? Não houve nada demais para ele paralisar tanto o jogo. Ele agora há pouco marcou um impedimento difícil. A torcida, o jogador do Cruzeiro reclamaram, mas foi impedimento. Aí João Carlos fazendo toque para Valdir. 45 restando, um minuto neste primeiro tempo. Já já o show do intervalo para você. O show do intervalo, nós vamos ter um bate-bola com Batata, com Marcelo de Jean. Zagueiros de Corinthians e de Cruzeiro. Vamos ter sempre a pergunta do dia. Vamos ter melhores momentos. Vamos ter Falcão, Arnaldo, César Coelho e nossos convidados. Netinho do Negritude Júnior. Corintiano, aqueles que vêm mesmo pro jogo. E o Henrique Portugal, do Skank, cruzeirense, de não perder jogo do Cruzeiro. Olha o lançamento para a Mirandinha. Ele vai tentar a fita, vai para cima do Valdo. Olha o Valdo como é um jogador coletivo. Olha como ele está ali marcando, como se fosse o lateral direito. Um senso de coletividade, o Valdo. O Rincon ameaçou bater. Vamos chegar aos 46 e ele vai terminar o primeiro tempo. Diz que daria um minuto de acréscimo, já deu, já passou. Já pode terminar o Carlos Simo. Normalmente o árbitro fica esperando uma definição do ataque. Aí o Rincon, o melhor momento para ele acabar é agora. Ergueu o braço o Carlos Simo. Final do primeiro tempo. 0 para o Corinthians. 0 para o Cruzeiro. Resultado que por enquanto faz do Corinthians o campeão brasileiro de 98. O Cruzeiro, repito, precisa da vitória. O Miller vai trocar camisa ali com o Rincon. Os dois jogaram juntos no Palmeiras, se conhecem, são amigos. Agora, prepare o seu coração, torcedor corintiano, e você, torcedor do Cruzeiro. Tem muita coisa para acontecer no segundo tempo. Jogada do Fábio Júnior na entrada do Gamarra. Como o Gamarra chega aí para limpar a bola, um outro lance do Gamarra. E a tentativa do Djaí. Como nós dissemos, são ângulos que vocês não puderam acompanhar na transmissão. Aí a defesa do Dida, que foi o último lance no chute do Silvinho. Paulo Roberto Falcão, qual é a análise tática que você tem para fazer aí no final do primeiro tempo com o seu touchscreen? Você vai tocar, mostrar, vai desenhar a jogada aí para o telespectador em todo o Brasil. É, Galvão, não tivemos assim grandes situações de gol como a gente já viu aí. Tivemos um chute do Marcelinho de fora, tivemos um chute do Fábio Júnior. Mas eu guardei uma jogada que já mostrei, mas eu quero dar um detalhe importante desse lance que foi a cabeçada do Djaí. Reparem aqui, o Miller tem essa bola.
Ele tenta a bola no Fábio Júnior, o Batata tira de calcanhar e aqui começa a acontecer todos os detalhes importantes. O Gamarra aqui olha a saída do Ney, podia ter deixado pro Ney, faltou comunicação entre os dois. Aí o que que acontece? Ele não tendo visão da jogada, ele cabeceia a bola para trás. Repare, pode seguir a imagem. Ele cabeceia, aí ele entrega a bola na cabeça do Dejaer. E o Dejaer tinha duas opções, pode dar uma paradinha, tinha duas opções. Ou ele cabeceava no Fábio Júnior, ou ele metia a bola aqui no Miller sozinho. Olha aqui o que ele pensou, o jogador inteligente como ele é, vendo o goleiro fora do gol, ele tenta surpreender o Ney. Repare. Demonstrando, Galvão, a inteligência deste jogador, Dejaer, que passa por um grande momento. Aí, portanto, o Falcão com o seu desenho, com a sua análise, o torcedor está lá, continua acompanhando. E a gente vai aqui dentro trabalhando na cabine, no momento da gente saber aqui dos nossos convidados. Opa. Você gostou ali da análise do Falcão, hein? Fantástico, essa tela é muito boa, acho que vou comprar uma para mim lá para colocar lá em casa. Né? Para ficar se divertindo, para ficar brincando? Maravilhosa. Aí a união do Corinthians com o torcedor corintiano. Tem que fazer a musiquinha que é pra humilhar o adversário. Então agora, é o seguinte, mesmo perdendo vai ter que cantar no fim. Tá bom. Se ninguém cantar agora, será que vocês vêm aqui tem que pagar. Canta a musiquinha no final, mesmo perdendo eu canto a musiquinha. Mas você já fez a sua. Você vai ter que vestir a camisa do Cruzeiro. Se o Cruzeiro ganhar. Tá combinado, você vai ter que pôr 100% aqui. Fechado. Então tá bom. Vamos certo. Tá combinado. Vamos lá. Um vai vestir a camisa do Cruzeiro, o outro do Corinthians, aquele que perder tem que vestir, nós vamos pro campo. Obrigado aos dois, vamos lá pro campo. Vai recomeçar o jogo no segundo tempo. Corinthians vai começar diferente, Galvão. Vai entrar Dinei, camisa número 18. Saiu Mirandinha. Portanto, saindo Mirandinha para a entrada de Dinei. O Luxemburgo segue aí a tradição ritual dos últimos jogos de colocar o Dinei no segundo tempo. O Mirandinha fez o papel do Didi, papel que Didi vinha fazendo nos outros jogos. Quer ver a última jogada do Mirandinha? Foi até curiosa. Aí o Oswaldo, olha só, ele parou ali na frente do vala, olhou para um lado e tocou de outro. Olha lá. Cheio de malandragem o Mirandinha, Falcão. Você esperava a entrada do Dinei no lugar do Mirandinha? É, o Mirandinha saiu dando pique e motivou o time do Corinthians com toda aquela velocidade e procurando usar principalmente as costas do Gilberto, lateral esquerdo do Cruzeiro. A entrada do Dinei é um jogador que normalmente se coloca mais pelo setor esquerdo, diferente do que vinha fazendo o Mirandinha. É um jogador importante, cabeceia bem, sempre entra com moral, porque tem a torcida do seu lado, tem os companheiros do seu lado, ele está lá banando para a torcida. Realmente é uma entrada importante e já prevista que o Vanderlei ia fazer isso. Você viu lá o jogador do Corinthians, já sem camisa, indo pro vestiário ali no túnel de reservas. Nenhuma mudança no Cruzeiro, Guilherme? Não, Galvão, nenhuma mudança. O técnico Levir Cooper manteve o time da primeira etapa. Vamos conversar com ele rapidinho, Levir. Você pensa em mexer no time em que altura do jogo? É, eu penso em voltar com essa formação e procurar jogar um pouco mais adiantado. E no decorrer da partida, tentar o desequilíbrio tático. Como é que é o negócio no decorrer da partida tentar o desequilíbrio tático, Falcão? É, ele quer basicamente mudar dentro do jogo para que o Corinthians não possa se recuperar. O que significa isso? Fala, Galvão. Aí cruzamento para a área, Marcelo Dijan faz o corte e a sobra do Valdo. Ele quer, naturalmente, surpreender o Vanderlei e colocar dois atacantes na hora que o time precisar para sair para a vitória. O Cruzeiro tem que ganhar o jogo, mas também não pode se abrir porque o Corinthians tem jogadores velozes na frente. Então ele vai levar até os 20, 25 minutos para fazer a substituição, coisa que aconteceu outra vez. Aos 19 ele colocou o Caio e colocou o Marcelo Ramos e acabou empatando o jogo e melhorando seu time. São os primeiros movimentos do segundo tempo. 0 a 0 Corinthians e Cruzeiro. Já vamos agora, chegando a um minuto neste segundo tempo. Aí o Valdir toca para o Ricardinho. Faz a movimentação na esquerda no trabalho do Gilberto. Esse é Miller. Daí para Dijair, com o Valdo. Gira bem o Cruzeiro. Chega bem pela direita. Gustavo, lá vem cruzamento. Saiu daí por baixo, fez o corte. Lá atrás o Vampeta, bate de qualquer maneira. Insiste o Cruzeiro. Vem Gilberto. Cresce bem no jogo pela esquerda. Bateu direto para o gol. Na rede pelo lado de fora, é só tiro de meta. Fábio Júnior estava esperando o cruzamento ali na área.
Olha o Gilberto com o Gamarra já mergulhando ali em cima dele. Bateu para fora, só tiro de meta. A torcida do Corinthians tenta responder. Mas você vê que a expressão do torcedor corintiano ali é de preocupação. Aí Marcelinho. Dinei. Tenta a jogada de linha de fundo, mas se dando bem Dinei, vem por baixo o Valdir no corte. Fez o corte e ficou sentindo ali o pé direito. Olha o Dinei como faz a fita no Gilberto, como leva a vantagem. O Valdir corta e o Dinei pisou ali no tornozelo do Valdir. Marcelinho para cobrança, jogou para a área. Batata tenta subir. Se segurou lá atrás de Jair, Vampeta bota na área de novo. De qualquer maneira, de Jair outra vez é quem faz o corte. Lá vem Vampeta. Faz o toque para trás e armou o contra-ataque do Cruzeiro. Fábio Júnior. Silvinho conserta tudo. Ali na frente do Miller, vai recebendo falta, o juiz vai dando vantagem. Edilson vem buscar. Vamos para 3 minutos. Ricardinho é quem recebe. Aí Vampeta. Outra vez Ricardinho. Rincon. Dinei se mexendo. Tem o Silvinho, tenta a jogada individual. Dinei sai com bola em tudo pela linha de lado. Torcedora, a imagem que mais se vê são as mãos postas ali junto ao rosto. Mesmo a imagem típica de quem está fazendo uma prece, pedindo uma ajuda. João Carlos. Marcelo Dijan. A tentativa do Miller, como o Falcão já chamou a atenção, o Rincon virou homem de marcação, faz marcação individual praticamente em cima do Miller. Aí o Rincon. Quem recebe é Ricardinho. Vampeta. Corinthians tem dificuldade para sair. Não tem aquela mesma velocidade, aquela ultrapassagem de bola rápida pelo meio campo. Aí Marcelinho. Para Edilson, os dois quando chegam botam velocidade e botam arte no jogo. Índio, outra vez Marcelinho. Tenta o cruzamento, o Valdir faz bem o corte de cabeça. De Jair com tranquilidade, faz belíssima partida. Abusa de Jair da tranquilidade da categoria, toca de calcanhar. Aí Fábio Júnior. Muito longe da área. Aí ele facilita a marcação. Jogadores corintianos pararam, a bola não saiu, o Fábio Júnior deu sequência. Valdo. Quem recebe é Miller, Gustavo abre lá pela direita. Valdo se mexe um pouco mais à frente. Aí faz o toque para Gustavo, outra vez com o Valdo. Rincon acaba com a festa. Passamos dos 4, vamos nos aproximando dos 5 minutos deste segundo tempo. 0-0 no Morumbi. Globo, um caso de amor com você. Cerveja Kaiser. Futebol fica mais gostoso com Kaiser. O torcedor sempre foi parte importantíssima do jogo, mas ele sempre esteve presente com o grito, com o aplauso, com o salto, com a coreografia assim, vista à distância. Poucas vezes a gente tem a oportunidade de ver, de ter essa intimidade com o torcedor, né, Falcão? Essa angústia que ele passa. Imagina o que passa ali o torcedor na arquibancada. Aí vem o Corinthians, Marcelinho, botou na frente, Dinei, tentativa de Edilson. Ainda chega o Corinthians, Marcelinho bateu direto para o gol, Dida! Impressionante, Dida! Olha o Marcelinho como bate e pega firme. Junto do chão, o Dida cai, não dá rebote, não dá nada. O Corinthians já deu 7 chutes a gol. Galvão, na marca de 5 minutos, o preparador físico de Long Guimarães chamou todos os jogadores do banco de reservas que foram para o aquecimento. Aos 15 deve entrar Alex e Marcelo. É uma norma do Levino, aos 5 ele manda todo mundo para o aquecimento. Aí o Dinei. Silvinho vai passar lá na esquerda, ainda Dinei. Tentou tocar na bola pelo meio para ele. Aí forçou demais. Vampeta. Bola outra vez para Dinei, ele abandona a área, Edilson que fica na área. Vai tentar a jogada individual, vai para cima do Gustavo. Aí falta o espaço para o Dinei, ele tem habilidade. Tira o cruzamento. Gilberto faz o corte de cabeça. Valdo ajeita no peito. Gira, gira bonito na frente do Silvinho. A bola
passaria à frente do Rincón, mas não estava valendo mais nada. O Simon já tinha marcado o lance irregular. Você está vendo aí os jogadores do Cruzeiro no aquecimento. É, o Levir manda um outro recado para todo o grupo e diz o seguinte: fiquem ligados que a qualquer momento eu vou mexer. Aí vem o Gilberto, tem que mexer, né? Porque ele precisa do resultado, né, Falcão? Vamos chegando a 7 minutos, o 0-0 daria o título ao Corinthians, hein, permanecendo. Ele vai ter que mexer, mas talvez não agora. Ele está pensando em mexer, né, pelos 15, 20 minutos para tentar fazer o gol da vitória. E o Corinthians, teoricamente, o Vanderlei vai ter que mexer para segurar um pouquinho. Se o Levi mexer no time, deixar mais ofensivo. Aí o Vanderlei tem que dar imediatamente a resposta para fazer a marcação em cima desses jogadores atacantes novos que vão entrar. Aí o Valdo. Olha o lançamento para a área. Subiu de Jair no achado. No momento, quem está melhor, Falcão? O jogo está muito equilibrado. O Corinthians teve uma boa jogada agora, porque foi a única vez que deu velocidade. Marcelinho, Edilson e Dinei. Depois acabou o Cruzeiro cortando bem com o Marcelo. Mas o Corinthians consegue dar velocidade quando a bola chega no Marcelinho ou no Edilson. Mas o Corinthians não tem nenhum centroavante fixo na área. Isso mostra uma dificuldade, porque o Edilson sai e o Dinei vai lá para a ponta esquerda. Então é um time que está com velocidade, mas sem penetração. Aí o Edilson. Bola de lado para Ricardinho. Marcelinho se meteu ali pelo meio, tocou mais atrás para o Dinei, arriscou, bateu para o gol, Dida! Cai de novo e faz a defesa. Um gigante na decisão, Dida, em todos os jogos. Olha, se na próxima convocação do Luxemburgo não tiver o Dida, não vai dar para entender. Torcedora está ali, leva as mãos à cabeça, Marcelinho na cobrança, vem bola por baixo. Ricardinho tenta o lance, Valdo menor que ele. De qualquer maneira, o Valdo bate para frente. Aí a sobra do Corinthians ainda. Insiste o Corinthians, Gamarra, tocou curtinha para Ricardinho. Edilson fica esperando o cruzamento, ele vai para cima na marcação de Dijair. Dinei no cruzamento, Dida já sai para fazer outra defesa. Globo, um caso de amor com você. Raider, o Brasil vai acertar o pé. Torcida do Corinthians. Você viu o Miller passando ali? O Simon disse que não houve falta. Não houve, não, Arnaldo? Não houve, não. O Miller se meteu no meio para cavar uma falta porque não tinha jogado e o juiz interpretou corretamente. Está apitando muito bem o Simon. Domina o jogo, apita com cautela. Isso é que é importante. O Dijan pediu o impedimento do Dinei, que não existia, porque o João Carlos dava condições ali pelo meio. João Carlos saiu, o Ricardinho veio por baixo, o Ricardinho atingiu ali a perna do João Carlos. Você está vendo aí o capitão Marcelo Dijan. Digo mais uma vez, já foi campeão brasileiro pelo Corinthians em 1990 e tenta ser agora campeão brasileiro pelo Cruzeiro em 98. Marcelo Ramos, número 18, e Caio, 16, conversam com o técnico Levir Cup. Serão as primeiras modificações. Exatamente como ele fez no último jogo, Falcão, colocando ao mesmo tempo o Caio e o Marcelo Ramos. É, ele, embora agora essas duas substituições, ele vai fazer mais cedo em relação a outro jogo. O Levi sabe, precisa da vitória, mas o Vanderlei também tem que estar pronto para mudar em seguida o seu time. Coisa que não aconteceu no último jogo, que ele já tinha feito as duas substituições, não teve condições de marcar. Aí o Cruzeiro chegou à marcação do gol de empate. Ricardinho tentou a jogada por lá, abusou do lance individual, perdeu de Jair. Faz o toque de lado. Vem lá de trás, o Batata acabou com a festa. Marcelo de Jean. Ricardinho dá duro no meio, Simon marca a falta. Preocupação do Corinthians nesse momento, que o Oswaldo fala com os jogadores, é para que o ataque ajude na marcação. Tanto Edilson, Dinei como Marcelinho. Caio e Marcelo Ramos já estão ali junto ao representante, assinando a súmula na praxe, antes da substituição. E o lateral é do Corinthians, lá no campo de defesa corintiano. Aí a repetição do lance, como com o corpo protegeu a bola o Dijair, o Vampeta. O Rincón tocou ali e saiu voando. Galvão, ele vai repetir rigorosamente as modificações. Saem Ricardinho e Valdir para as entradas do Marcelo e do Caio. Muito bem, saindo Ricardinho para a entrada de Caio, com a número 16. E o outro jogador que sai? Saiu Valdir, número 5. Valdir, Marcelo, então entra 18. O Caio, tá certo. Entra o Caio ali no lugar do Valdir, com a número 16. E entra o Marcelo Ramos, com a número 18, no lugar do Ricardinho. Arrisca tudo, Levi Cup. Vai botar o time no ataque. E ainda vai guardar o Alex Alves para uma
tentativa de desespero mais para o final. Vai para o tudo ou nada o Cruzeiro. E a grande dificuldade do Corinthians é marcar, porque o Corinthians tem o Vampeta, que dos quatro de meio campo, que mais marca. O Rincón não é jogador de marcação, é de fechar espaço. O Marcelinho também não marca ninguém, o Ricardinho muito menos. Então agora o Cruzeiro vai ter jogador de articulação e de chegada forte na frente, que vai sobrecarregar o trabalho defensivo e também do meio campo do Corinthians. Seria importante ver rapidamente a mexida do Vanderlei para dar aí um contraveneno ao esquema do Devencourt. Por enquanto ele mandou os reservas para o aquecimento assim que viu as substituições. Foram todos para o aquecimento os jogadores do Corinthians. O Cruzeiro mexe duas vezes, o Corinthians já tinha mexido uma. O Corinthians viu o ataque, Ricardinho botou para Edilson, bobeou, perdeu para o Caio no primeiro lance do Caio. Marcelo de Jean. Aí o Marcelo Ramos. Vai ficar muito mais ofensivo o time do Cruzeiro. Aí o Valdo fazendo a jogada para Fábio Júnior. A marcação é dura em cima dele. O Simon paralisa para marcar a falta na entrada do Silvinho. Na primeira do Batata, ele não. Depois o Silvinho pisou ali, mas pisou legal no peito do pé do Fábio Júnior. Amaral aí se aquecendo. É para ajudar na marcação, o Luxemburgo tem o Rodrigo, o lateral, o Cris, zagueiro e o Márcio Costa. Para o ataque, agora ele tem Didi no banco. Se viu lá o Levir Coupe, nós vamos chegando aos 12, vamos passando dos 12, chegando quase aos 13 minutos deste segundo tempo, 0-0, resultado que dá o título para o Corinthians, mas o Cruzeiro partiu para cima, pelo menos na teoria, tirando dois volantes e colocando um homem de armação e um atacante. Vamos ver o contraveneno do Vanderlei Luxemburgo. Campo molhado, continua chovendo, tem a falta aí a seu favor o time do Cruzeiro. Sempre Valdo, Gilberto e Djair. Essa é do Djair, pé direito, partiu a bomba! Ney! Vai firme na bola, faz também sua parte e faz bonita defesa. Aí a movimentação de Gilberto. E Valdo, saiu a bomba do Djair. E a bonita defesa do Ney. Tudo isso aos 13h30 desse segundo tempo. Por enquanto, o Corinthians só mantém seus jogadores no aquecimento. Vem bola na área do Corinthians, olha o cruzamento. O Bandeira diz que a bola girou para fora. Portanto, é só tiro de meta para o goleiro Ney. Globo, um caso de amor com você. Flex Prev Itaú, um futuro ativo e um presente tranquilo. Claro que o Cruzeiro agora saindo para frente vai ficar um pouco mais vulnerável. O Caio vai compor com o Djair no segundo volante. Praticamente agora o Cruzeiro vai ter três atacantes, mais a chegada do Valdo, mais a chegada do Caio. O Corinthians pode aproveitar isso e fazer uma boa marcação jogando contra-ataque, porque agora o Cruzeiro é que não vai ter pegada no meio. Olha o bonito lance do Corinthians. Silvinho partiu, arriscou o chute. Edilson se desespera. O Silvinho fez lá a jogada com o Dinei. Olha o toque do Dinei, esse Dinei sabe de bola, viu? Ele não é aquele centroavante que fica enfiado lá, Falcão, mas ele trabalha pro time. E aí o Silvinho resolveu bater, tomou uma bronca do Edilson. O Silvinho parece que ainda não conseguiu fazer gol com a camisa do Corinthians, é isso, Mauro? Fez apenas um gol em 230 jogos, num amistoso contra o Londrina. No Campeonato Brasileiro não fez nenhum. Bom jogador, inclusive já com passagem pela Seleção Brasileira. Hoje já teve boas oportunidades. Por duas vezes o Dida fez duas boas defesas. Aí vem o Cruzeiro. Cruzeiro com uma nova formação muito mais ofensiva. Aí Gustavo. O Miran tentou trabalhar lá pela direita. Entrada mais dura em cima dele. O torcedor corintiano. Você olha, é uma coisa só. A expressão é uma só. De angústia. Como também do lado do Cruzeiro. Aí o Gilberto. Olha o cruzamento. Bola na área. Subiu. Nem fez a defesa bonita. Globo, um caso de amor com você. Brahma Guaraná Light. O Natal numa light. O Corinthians vem chegando bem com o Marcelinho. Tentou o cruzamento para Dinei no meio do caminho. A bola bateu ali na barriga, meio que na barriga do João Carlos. O Dida, sempre a expressão tranquila. Olha a repetição do lance. Pegou na barriga mesmo. Não há que reclamar de toque nenhum. Pegou na barriga. Torcida do Corinthians se solta um pouco. 16 minutos. O jogo é dramático. Marcelinho na cobrança. Djair tira de cabeça. 16 no segundo tempo. Um jogo com uma carga de dramaticidade, como há muito tempo não se vê numa decisão do Campeonato Brasileiro. Aliás, as semifinais foram as quartas de finais foram assim, as semifinais foram assim.
e os dois jogos que antecederam a esse. 2x2 no Mineirão, 1x1 no último domingo aqui no Morumbi. E agora 0x0. Final das mais equilibradas, duas grandes equipes, dois grandes técnicos. Um grande espetáculo para você. Aí Valdo. De Jair, sai da marcação de Marcelinho. A enfiada de bola, olha o Cruzeiro chegando. O Simão deixa seguir, não marcou a falta. Por baixo o Marcelo Ramos caído fez a falta. O Miller reclama, o Simão já tinha marcado. Independentemente do resultado desse jogo, que não vai alterar muito na média, a média de gols deste campeonato é a maior de todos os 28 até aqui. 2,87 gols por partida. Um grande campeonato brasileiro está tendo uma grande final. E acima de tudo com os jogadores se respeitando. Foram dois jogos inteiros, mais um tempo e 20 minutos desse tempo. Agora não teve uma jogada desleal. Mergulhou o jogador do Cruzeiro. Mergulhou, Amado. E o juiz em cima entendeu que ele mergulhou e agora adverte verbalmente. Veja na imagem. O jogador Batata sai da frente e ele dá um mergulho. Muito boa a arbitragem até agora do Gaúcho Silva. E mostra uma tranquilidade e uma calma que poucos jogadores têm. Lá vem o Corinthians, Marcelinho brigando pela bola. Forçou em cima dele, Gustavo tinha perdido o lance. Fez a falta e vai tomar cartão. Reclamou assintosamente, dá as costas ao Simão e toma o cartão amarelo no lateral Gustavo do Cruzeiro. O Gustavo é o jogador que mais foi advertido nesse campeonato. Esse é o 11º cartão amarelo que ele recebe. Eu dizia, Falcão, dois jogos inteiros, todo o primeiro tempo do terceiro jogo, 18 minutos agora do segundo tempo. Não me lembro de ter visto uma jogada desleal em todo esse tempo de futebol. Mérito dos jogadores que entenderam a responsabilidade. Ninguém quer deixar ninguém em inferioridade numérica. Mérito do profissionalismo dos jogadores e da lealdade. Tem razão, não teve nenhuma entrada mais forte. E o jogo, nesse momento, tem muita técnica, tem muito toque de lado a lado. O time do Cruzeiro é mais técnico, mas o Corinthians hoje não fica atrás. Principalmente com a jogada do Diney, que repetiu um calcanhar, e do Edilson, e principalmente do Marcelinho, com a sua habilidade, inclusive nas cobranças de falta. Lá vai Marcelinho, é sempre uma esperança para o torcedor do Corinthians. Partiu Batata pela esquerda, bateu, tentou pegar de surpresa. O João Carlos está desesperado, reclamando do Bandeira, não sei o quê. Olha o Batata como partiu para a cobrança. O Edilson ali que estava ali na frente saiu da bola. Estava reclamando impedimento do Edilson. É que no momento do chute, eles estão reclamando que o Edilson estava na frente. O Edilson tentou até cortar com a cabeça e botar para dentro. Se entra, ia dar a maior confusão. Mas no momento do passe, vamos ver, no momento do chute, o Edilson já estava na frente. Portanto, se faz o gol, seria impedimento. Alex Alves recomeça o aquecimento e a próxima alteração no Cruzeiro. A falta agora foi em cima do Diney. O Corinthians teve pressa, bateu com a bola rolando. O juiz mandou voltar, você viu o Alex. Ricardinho tenta, a sobra aí é do Valdo. 19 minutos, cada minuto que passa o jogo fica mais dramático. Hoje sai daqui o campeão brasileiro de 98. Não tem essa coisa de prorrogação, de morte súbita, de decisão por pênalti. Não tem nada disso, amigo. É no campo, é no jogo. No final dos 45 do segundo tempo, nós vamos nos encaminhando para 20. Serão 25 minutos e mais acréscimo. Ele vai dar aí uns 2 ou 3, mais 28 minutos para o Brasil inteiro conhecer o campeão de 98. Por enquanto vai dando Corinthians com 0x0. O empate serve para o Corinthians, o Cruzeiro precisa da vitória. Aí vem o Corinthians, que mesmo precisando do empate vem para cima. Índio, trabalha com Marcelinho. Mais atrás para Vampeta, no meio de dois, jogada característica, ele faz o toque para o Índio, recebe de volta, insiste Vampeta pela direita. Pela primeira vez ele sobe o ataque, olha o cruzamento, Edilson! Grande arrancada de Vampeta pela direita. Olha o cruzamento. Marcelo de Jean toca na bola. Edilson mergulha, o baixinho mergulha. Ela sai à direita do gol do Dida. Um grande momento no jogo aos 20 minutos do segundo tempo. Foi talvez a maior oportunidade dos dois times no jogo, Falcão. Vamos esperar porque o Cruzeiro vem de volta pelo outro lado. Marcelo Ramos para o Fábio Júnior. É de um lado e é do outro. Tinha sido, né? Tinha sido a maior, né? Mas o jogo vai ser isso no final. Né? Os dois times vão jogar em contra-ataque porque nenhum dos dois times agora, nesse momento, tem pegada forte no meio-campo. Se não tem pegada forte no meio-campo, tem muita habilidade. Tem a saída de velocidade, tem o contra-ataque. O Corinthians faz dois contra-ataques aqui e rouba, o Cruzeiro rouba a bola e contra-ataca lá. Enfim, é um jogo de contra-ataque. Aí vai tentar o Corinthians de novo, João Carlos. Recuando pro Dida. Edilson vai para cima dele. Bate firme para frente o Dida. Gamarra. Uma das raras vezes que você vê o Gamarra se enganar totalmente. Perdeu a noção do tempo e distância ali da bola.
A bola passou, ele passou lotado por baixo da bola. Batata. Também bola para frente, Ricardinho de cabeça. Dinei que outra vez entrou bem no time do Corinthians. Marcelo de Jean para Djair. Esse sabe o que faz com a bola. Caio deixou passar. Lá vem Gilberto. Abriu Miller, ele tenta bater. A bola toca ali no meio no Vampeta. Miller prefere optar pelo lateral a favor do Cruzeiro. 21:50 no segundo tempo, 0-0 na grande decisão no Morumbi. 2-2 no primeiro jogo do Mineirão, 1-1 no segundo jogo aqui no Morumbi, 0-0 neste terceiro jogo. Daqui a pouco você vai conhecer o campeão brasileiro. Gilberto, a bola não sai, cruzamento, Gamarra faz o corte. Sai tocando errado pelo meio, deu de graça para Valdo. Djair botou na frente, Índio salva o Corinthians. É para quem tem coração forte, amigo. Dinei. Marcelinho vem livre, ele toca, lá vem o Dida, lá vem Marcelinho, tenta a fita, trombou com o Dida, Dida! O Dida saiu, disputou o lance como zagueiro, esperou ela entrar na área para pegar com a mão. Tinha tudo o Corinthians para fazer o gol no contra-ataque, é que a bola do Dinei foi curta, foi lenta para a chegada do Marcelinho. Como disse o Falcão, vai ter chance agora toda hora. Prepare aí o seu coração, amigo. Marcelo Ramos para Fábio Júnior. É a vez do Cruzeiro tentar chegar. Aí o Valdo. Vamos chegando a 23. Ele bota o Cruzeiro à frente e Gamarra corta. Djair ajeita no peito. O Corinthians todo atrás. O lançamento para Miller. Subiu a bandeira. A bandeira de Jorge Paulo Gomes. E você vê aí que não há discussão. Estava completamente impedido. Miller Globo, um caso de amor com você. Novo Golf, o mais que perfeito. Naquele lance do Dida, que ele deu um choque com o Marcelinho, a bola foi para dentro da grande área, ele pegou com a mão. O juiz estava em cima do lance, apontando, e não deixou nenhuma dúvida. Prepara o físico do caso de Eugênio Silva, nota 10. Aí vem o Cruzeiro de novo, o Cruzeiro precisa da vitória, por isso vai para cima. O Corinthians se segura um pouco mais para jogar no contra-ataque, porque o empate faz o Corinthians campeão. Daqui a pouco Amaral no time do Corinthians. Vai reforçar a marcação o Luxemburgo. Aí o Miller, olha o lançamento. Vampeta fica no chão, mergulha a batata, mete a cabeça, faz o corte. E o Simon está marcando. Está marcando ali o lance. Os jogadores do Cruzeiro reclamam. O que ele deu, Arnaldo? Ele inventou uma falta. O jogador do Cruzeiro, do Corinthians, o Batata, foi na cabeçada. Jogou o Cruzeiro por baixo, não viu, ia chutar, mas sem nenhuma intenção. Marca o tiro de canto e tudo bem. Ele aí inventou uma falta ali. Veja na repetição que o Batata vai tirar a bola com a cabeça e o Gilberto embaixo. Pegou. Mas pegou. Arnaldo. Pegou. Se pegou é falta. Não. Ah, não? Encostar no futebol, choque no futebol, é do futebol, porque o esporte, futebol, tem contato corporal. O lance foi claro, o tiro de canto, errou o juiz. E ali acontece o seguinte, o jogador do Corinthians, exatamente por esse toque por baixo do Gilberto, mudou a trajetória de queda dele, ele pode ficar fora do jogo, porque caiu com o ombro no chão e tá sentindo lá. Aí o Rincón. Você viu que o Vanderlei tava lá com o telefone, conversando com o Amaral. O Oswaldo botou lá o telefone pro Amaral, pro Vanderlei passar direto a instrução para ele. Aí veio o Corinthians de Ney. Botou na frente, posição legal, Edilson. Fez a fita, bateu. Gol! É! É do Corinthians! Segundo tempo, a bola enfiada para ele, foi a única que o Dida não pôde evitar. Edilson fez o drible em cima do Dida, Dida saiu, Edilson jogou o corpo de um lado, saiu para o outro, tocou para o gol, João Carlos ainda não tentou, ele saiu para o abraço, de novo por outro ângulo, Edilson faz a finta, gol aberto, ele bate, vai passar lotado ali o João Carlos, a bola vai entrando. Um belo gol do Corinthians aos 25, agora temos 26 minutos do segundo tempo. Aí a festa do Edilson. E o Cruzeiro agora vai ter que tentar dois gols. Ele já tinha dificuldade para fazer um.
Mas o Cruzeiro é forte, é valente. O Cruzeiro já conseguiu façanhas impressionantes. Vai continuar a emoção na decisão do Campeonato Brasileiro. Um para o Corinthians, zero para o Cruzeiro. Edilson, Arnaldo, César Coelho, o gol foi legal. Foi legal. No momento do passe do Dinei, o Augusto dava condição. O Gustavo dava condição. Veja, Dinei toca o Gustavo no alto da telinha, na mesma linha dava condição. Gol legal. E o Cruzeiro vai arriscar tudo. Entra Alex Alves, número 17. Sai o lateral, Gustavo, número 2. É o que resta para o Leverkusen. Vamos ter muita emoção ainda neste final de Campeonato Brasileiro. Que grande final de Campeonato Brasileiro. Vamos para 27 minutos do segundo tempo. 1-0 Corinthians, gol de Edilson. Lá vem o Cruzeiro, Caio bateu, jogou para fora. Globo, um caso de amor com você. Cerveja Kaiser. Futebol fica mais gostoso com Kaiser. Aí o torcedor faz a festa, está mais animado o torcedor do Corinthians, claro. O Corinthians tem o direito do empate e vence por 1-0. A expressão não é mais aquela de angústia e desespero. É uma expressão de alegria, mesmo debaixo de chuva, canta o torcedor corintiano. Mas o torcedor do Cruzeiro tem sempre a esperança de que o ataque poderoso do Cruzeiro possa virar o jogo. Lá vem Edilson. E olha, Falcão, se o Cruzeiro já tinha Miller, Marcelo Ramos e Fábio Júnior, agora vai ter Alex Alves, quatro atacantes, vai com tudo para cima do Corinthians. Vai com tudo, tentando a vitória, vai ser um time completamente voltado para o ataque, sem os jogadores de meio campo de articulação, vai forçar em cima da defesa do Corinthians, mas vai dar todo o contra-ataque para o time do Corinthians. O Corinthians pode aproveitar pela velocidade do Edilson, pelo bom momento do Dinei, porque o passe do Dinei para o Edilson foi maravilhoso, e também pela velocidade do Marcelinho. O Cruzeiro não tem outra saída, o Corinthians tem que só se cuidar para jogar no contra-ataque. 28 minutos do segundo tempo para o Corinthians, 0 para o Cruzeiro. Saiu Gustavo, entrou Alex Alves. O Cruzeiro tem Miller, Alex Alves, Marcelo Ramos e Fábio Júnior, quatro atacantes. Vai com tudo o Cruzeiro para cima do Corinthians. Você viu ali o Marcelo tentando o lance e perdendo. Índio faz o toque para Ricardinho. O Corinthians vai ter sempre a chance do contra-ataque. Aí Edilson. O Cruzeiro arrisca com tudo ou nada. O Corinthians pode também se dar bem no contra-ataque, Ricardinho. Ele prende a bola. Tem Marcelinho. Toca para Marcelinho. Vai passar Silvinho. Aí Marcelinho tocou para Silvinho. Linha de fundo, adiantou demais. Ainda assim deu. Chegou Edilson, fez o domínio. Tentou girar. A marcação apertou. Olha o Alex Alves no primeiro lance. Ele é guerreiro, ele é valente. Rincon chega e comete a falta. Globo, um caso de amor com você. Raider, o Brasil vai acertar o pé. Olha o torcedor do Corinthians aí. Hoje, depois de Torre de Babel, Xuxa especial. Aí vem o Cruzeiro com o Caio. A esperança do torcedor do Cruzeiro é que o Cruzeiro possa fazer um gol. Aí até os 35 para tentar botar pressão. O Corinthians quer segurar aí até a casa dos 35. Lá vem o Cruzeiro. Simon marca a falta. Ele marca a falta do Rincon e mostra cartão amarelo para Rincon. Correto cartão. O Rincon foi por trás e derrubou o jogador do Cruzeiro, que você viu na repetição. E ele em cima marcou a falta. O jogador Gustavo, ao ser substituído, correu para reclamar do bandeirinha Zé Carlos Oliveira. Injusta a sua reclamação. Zé Carlos Oliveira foi preciso no momento do gol do Corinthians. Não vai dar para a batata. Daqui a pouco o Cris, camisa número 14 no Corinthians. E o Amaral, que era patentado, continua ali no aquecimento. E o Cruzeiro tem bons cobradores, tem mais uma chance aí aos 30 minutos do segundo tempo. Sempre Valdo, Djair e Gilberto. O Valdo toca, o Gilberto pisa na bola, o Djair bate. Lá vai o Cruzeiro para a cobrança. Ao contrário, para o próprio Valdo, pé direito, bateu, meteu a cabeça na bola, Gamarra e corta. Olha o Alex, como um ponta direita, tenta a finta, vai para a área, adianta demais, perdeu o lance para a Vampeta. Há uma corrente de eletricidade no meio dessa torcida, no meio dessa chuva toda, no meio desse estádio. É uma grande final de Campeonato Brasileiro. O Campeonato Brasileiro de 98, que bate o recorde de média de gols, que trouxe grandes espetáculos e que traz uma final inesquecível deste Corinthians e Cruzeiro. Aí Vampeta, Silvinho parte pela esquerda, Marcelinho se mete mais à frente, foge do impedimento, aparece e recebe, deixa para Silvinho, sai no meio de dois, tem Ricardinho, tocou para ele, tenta o toque, insiste o Corinthians, chega João Carlos quando o Ricardinho é tocando para o Edilson.
Edilson e Dinei iam ficar livres na frente do gol. Aí o Alex Alves de novo. Batata vai no corpo do Alex. Tá meio sem condições, o Batata não tem velocidade para acompanhar. Foi no corpo do Alex que cometeu a falta. Já já Cris no lugar do Batata. Vai entrar o Cris no lugar do Batata. O Corinthians corta mais uma. Essa é uma entrada difícil, em hora difícil, Falcão. Porque quem tá na decisão tá quente no jogo. O jogador entra ali frio. E até porque o Cris não aqueceu muito. A substituição foi assim de imediato, não foi uma coisa preparada. Quando eu digo quente, eu tô dizendo mais é no espírito do que no músculo. É verdade, mas às vezes o banco também participa, né? Às vezes o banco participa. Mas o que me chama a atenção é que o Corinthians ganha de 1 a 0, tá com o título garantido, se empatar também é o título. E o Silvinho continua apoiando. E o Cruzeiro tem 4 atacantes. O Cruzeiro tem que explorar justamente as costas do Silvinho e o Silvinho tem que segurar um pouco mais. É que foi sempre uma tendência ofensiva dos dois times em todos os jogos dessa final. Olha o Cruzeiro. Como diz o Falcão, o Corinthians vence 1 a 0 e continua com o lateral subindo no apoio. É Marcelinho quem recebe agora. É o futebol brasileiro que volta a ter uma tendência ofensiva que a gente gosta, que a gente curte muito. Aí Marcelinho. Tentativa do cruzamento para o Dinei. Levou na mão o Dinei. Chutou na rede pelo lado de fora. Ele ajeitou com a mão direita. Nitidamente ele ajeitou a bola com a mão direita. E foi isso que o Simon marcou. 32, vamos chegando a 33 minutos. O lance como ele bota com a mão direita lá. Olha lá, olha lá. Ajeitou com a mão direita. Aí o Caio. Dia 31, às 5 da tarde, tem São Silvestre. As emoções da Internacional de São Silvestre nas ruas de São Paulo. Toda a torcida brasileira por Ronaldo da Costa, o nosso Ronaldinho. O Ronaldinho da maratona, o recordista. Aí Gamarra. Torcida do Corinthians agora não para. Edilson recebe. Marcelinho, toca o time do Corinthians. Lá vem Edilson. Dinei, esses três jogadores se entenderam nessas finais de forma excepcional no time do Corinthians. Aí Vampeta, toca para Rincon. O Corinthians prende bola no campo de ataque, gasta o tempo, deixa o tempo passar, vai tentando se aproximar do segundo título brasileiro. Aí Silvinho, cruzamento para ninguém. Cruzou de cabeça baixa, não viu que não tinha ninguém na área. O Dinei estava amarrando as chuteiras na intermediária. 33 minutos, tem muito jogo pela frente. Vampeta faz o corte ali pelo meio. A sobra de Valdo, lateral, agora é ele. Aí vem o Cruzeiro. Lançamento para Fábio Júnior. Ney ficou indeciso no meio do caminho. Subiu o Cris para fazer o corte de cabeça. O Ney ficou indeciso se ia ou se não ia na bola. Olha a torcida do Corinthians aí. Aí o troféu que está em jogo para o campeão brasileiro de 98. Cruzeiro vai à luta. Cruzeiro insiste, Cruzeiro tá vivo. Olha o cruzamento, o Ney faz a defesa. Globo, um caso de amor com você. Flex Prev Itaú, um futuro ativo e um presente tranquilo. E agora vem a ordem para Amaral entrar. O Oswaldo não está entendendo se é mesmo para sair o Ricardinho. Quem sabe o César Augusto consegue com o Luxemburgo. Que ele diga aí pro Brasil inteiro, no lugar de quem que o Amaral vai entrar. Vamos esperar a bola parar. Lá vem o Cruzeiro, Miller. Olha o cruzamento. Corte é feito, vai pela linha de fundo, é escanteio. Vamos chegando aos 35 minutos desse segundo tempo. O time do Cruzeiro, evidente, vai todo para o ataque. O Luxemburgo está passando instruções aí. Não é o telefone, é um rádio, né? Se chama o walk-talk. Você fala, o outro escuta lá. Responde. E aqui atrás, Galvão, fica apenas o Gilberto com o Edilson. Vem bola na área do Corinthians, todo lá o time do Cruzeiro, olha o cruzamento, o Ney vai subir, subiu, o Ney não achou nada. Marcelinho domina, Dinei tenta o toque, meteu a mão na bola o Caio. Galvão. Vamos lá, depois do lance do Corinthians, do contra-ataque, César. O jogo não para, aí o Dinei tenta o lançamento para Edilson, liga lá, César Augusto. Ouvi aqui do próprio Luxemburgo, o que pretende com essa entrada do Amaral e como esse 1 a 0, isso, como segurar o Cruzeiro agora. Porque ela ficou sem meio campo, tá vendo aqui? E o pessoal não tá voltando. O Ricardinho morreu no jogo. Outro lugar do Ricardinho, o Amaral. Vanderlei Luxemburgo bastante. Aí vem o Cruzeiro, olha o cruzamento. Ney sai pra fazer a defesa. Diga, César. Vanderlei Luxemburgo, que nesse jogo está extremamente nervoso. Uma comemoração contida na hora do gol do Corinthians, mas está muito nervoso o Vanderlei. Se você olhar, o Levi Cup também está nervoso do outro lado. Está nervoso o torcedor do Cruzeiro, nervoso o torcedor do Corinthians. Nervosos os jogadores em campo. É uma grande final de campeonato. Aí vem o Corinthians com o Dinei. Vai para cima da marcação.
leva a vantagem de Ney, faz o cruzamento, toque de cabeça. Finais e foi fundamental no jogo de Belo Horizonte, fazendo gol e dando outro, dando passe para o gol daqui e criando as duas jogadas dos dois gols do Corinthians aqui. O sorriso aberto de Marcelinho. É difícil, desesperador a situação do Cruzeiro. O Corinthians faz a mexida. O Marcelinho, para você rever, talvez a decidir o Campeonato Brasileiro de 98. Um jogador, vou deixar para falar isso só no final. Aí o Gamarra. Aí o Cruzeiro, valente Cruzeiro. O Cruzeiro que arrancou a classificação nas quartas de final ganhando do Palmeiras no último minuto em São Paulo. Que arrancou a classificação na semifinal ganhando da Portuguesa também em São Paulo. Cruzeiro, um grande time, um grande técnico que está aí brigando até o final. Vamos aos 38 do segundo tempo, 2 para o Corinthians, 0 para o Cruzeiro. Time como jogador, mas muito mais que isso, é um exemplo enorme de quem se recupera para a vida. Por isso, importantíssima essa participação do Dinei. Olha o Cruzeiro, olha o cruzamento. O Cruzeiro insiste. Marcelo Ramos bate firme na bola. Índio estava no caminho entre a bola e a possibilidade do primeiro gol cruzeirense. Aí o torcedor do Corinthians, agora as faixas estavam todas escondidas, timidamente escondidas. Faz a festa no Morumbi o torcedor do Corinthians. 40 minutos no segundo tempo. Olha o cruzamento, a chance do Cruzeiro, ficou livre. Inteiramente livre o jogador do Cruzeiro. Ney insiste, o Cruzeiro, o Corinthians dá bobeira na defesa. Atrás tira de qualquer maneira a crise, o Cruzeiro vai para cima com tudo, valente o Cruzeiro. 40 minutos. Grande final, Falcão. Grande final de dois times que, de muita qualidade, jogadores habilidosos, mas também jogadores de pegada. Um bom condicionamento físico nos dois times. Estão correndo até, nós temos aí 40 minutos do segundo tempo, estão correndo. O Cruzeiro tentando fazer seu gol para tentar o empate. E o Corinthians tranquilo jogando no contra-ataque. Grande final, mas é o resultado justo pela campanha do Corinthians em todo o campeonato. Vanderlei acabou de deixar a cabine, vai para o vestiário e disse que ainda não é o técnico campeão. Tem a preocupação porque sabe que está jogando contra um grande time que é o Cruzeiro. Mas tem toda a vantagem o Corinthians porque vence 2-0. Não foi o que disse o auxiliar Oswaldo depois do gol do Marcelinho. Olhava para o céu e gritava: sou campeão brasileiro. 41-20. Segundo tempo, 2-0. Corinthians, o Cruzeiro insiste. Coisa linda. Nenhuma pancada. Nenhuma jogada desleal. Aí o Fábio Júnior. Faz a fita para cima do Rincón. Toca para o Valdo. Daí para Djair. A enfiada na esquerda. A tentativa do Caio. Por aqui ele chega. Tem a marcação do Índio. Puxa mais atrás para Miller. Cada minuto é importante. Djair, o Corinthians se fecha. O Cruzeiro tenta chegar. Marcelo, corte é feito. Edilson já olhou o Marcelinho do outro lado. Sai tocando com mais tranquilidade com o Vampeta. Daí outra vez para Edilson. Busca a jogada com o Marcelinho. Vai começar a gritar olé a torcida do Corinthians. Cruzeiro faz bem o corte no meio com o João Carlos. Marcelinho esperto, briga pela bola. Marcelo bota para frente na tentativa de Fábio Júnior. Este é Gilberto. Apertou em cima dele o Edilson. Marcelinho fez o toque, já existia o toque de mão do Edilson. Globo, um caso de amor com você. Novo Golf, o mais que perfeito. A
Aí vem o Cruzeiro de novo. 42:50 no segundo tempo. O Corinthians vai se aproximando de seu segundo título brasileiro. O Corinthians que foi campeão em 1990, batendo o São Paulo na final. Aí o banco de reservas do Cruzeiro. Veterano, Paulo César, o goleiro ali. O Cruzeiro tenta, insiste, cruzamento, Cris subiu, a bola passa. Sobrou com o Miller aqui na esquerda. Ele ajeita, faz o cruzamento fechado. Ney cai, soltou, falhou. A bola vai entrando. Acaba rolando ali pelo lado de fora. Teve tudo o Cruzeiro para fazer o gol. O Ney soltou, a bola dava a impressão de que ia entrando. Olha só o lance. A bola tem que entrar inteira. Vamos esclarecer isso. Se ficar um pedaço da bola em cima da linha, não é gol, é isso, Arnaldo? A regra é clara, Galvão, e você bem sabe. Para ser gol tem que ultrapassar totalmente, não ultrapassou. Um pedaço da bola ficou em cima da linha. Aí insiste o Cruzeiro. De Jair. Vamos para 44, se segura o Corinthians. Amaral tentou botar para correr Marcelinho, Valdo fez o corte. Disputa na bola, como também essa com Vampeta. Valdo bota para frente. Alex tenta partir na velocidade. A falta em cima dele, marcou o Simon. Falta que favorece o time do Cruzeiro. Alex Alves ficou no chão. 44 do segundo tempo. É o Corinthians se aproximando do título brasileiro. Fábio Júnior gira para o meio. Ney opera o milagre. Salva o que seria o gol do Cruzeiro. E dá uma bronca terrível na defesa do Corinthians. Vamos chegando a 45, o Corinthians vence 2-0, o Cruzeiro teria que fazer 3 gols e o nervosismo ainda toma conta de todo mundo. Olha a expressão do torcedor corintiano, ele quer gritar, é campeão, mas o grito está preso na garganta. Vem bola na área, Ney, outra vez é a vez dele. Que os jogadores não estraguem tudo que aconteceu em 3 jogos. Marcelo Ramos, o Ney fez a defesa, grande cabeçada do João Carlos, defesa excepcional do Ney. E olha como ele foi na bola. E nós falamos tanto tempo, Falcão, da fase do Dido, o Ney no finalzinho se agiganta também. É, o Ney que tinha tido um problema já no outro jogo, quando ele soltou a bola muito mal e o Cruzeiro fez o gol, mas hoje faz uma boa partida, saiu sempre, quando saiu, saiu muito bem. E o que chama a atenção, fez 2 grandes defesas, mas interior também com o João Carlos, agora mais uma cabeçada do João Carlos. O Brasil, aliás, está muito bem servido de goleiro. Aí o sorriso aberto do torcedor corintiano. Se o Corinthians for o campeão, os jogadores e a comissão técnica irão dividir um prêmio de R$1.700.000. Os jogadores que mais atuaram, Vampeta, Ney e Gamarra, vão receber perto de R$60.000. Os outros, de acordo com o número de partidas que tiveram no campeonato. 45:40. Grande jogo, grande decisão e maravilhosa arbitragem. Nota 10 para o trio. Tanto o Simon como o Zé Carlos Oliveira e o Jorge Paulo Gomes fecharam com chave de ouro esse Campeonato Brasileiro, uma brilhante arbitragem. E parabéns à coragem do Armando Marques, que teve o discernimento de sentir que o Sidraque não estava bem e escalar o Simon, que teve uma ótima atuação. 3 minutos o acréscimo que será dado pelo Simon. 46, vamos a 48, temos mais 2. Aí o Edilson faz a finta. Marcelo Dijan segurou na mão direita ali na bola, na hora que a bola ia passando. Seria linda a imagem de uma torcedora do Cruzeiro abrindo um sorriso e mostrando o escudo do Cruzeiro. É bonita a festa do futebol brasileiro. Vamos para 47, Marcelinho na cobrança. Dida faz a defesa com tranquilidade. É o Corinthians chegando a seu segundo título brasileiro. O Cruzeiro pela terceira vez chegou a uma decisão. Campeonato. O Cruzeiro foi brilhante na arrancada final. 47:20. Mais 40 segundos e vai terminar o jogo Carlos Eugênio Simon. Vai explodir em alegria o Morumbi na festa corintiana, que vai ganhar as ruas de São Paulo e muitas ruas de muitas cidades brasileiras pela torcida nacional que tem o time do Corinthians. Vai terminar o jogo. O Corinthians será campeão pela segunda vez. Foi campeão em 90 e vai ser campeão em 98. Numa final que dificilmente será esquecida pelo brilhantismo, pela vontade de atacar e pela lealdade de todos os jogadores dos dois times. Aí o Cris bate pra frente. 48, vai terminar o Simon. Se ele diz que daria 3 minutos, é só olhar pro cronômetro e terminar. 2-0 Corinthians, Edilson e Marcelinho. Rouba a bola o time do Corinthians. Vai pedir a bola, vai pedir a bola o Simon. Ele chegou daquele jeito, como quem quer a bola para terminar, deram um drible nele. Ele não achou a bola.
Lá vem o Cruzeiro. 48 e 20. E o Simon está correndo atrás da bola. Jogadores do Corinthians, Amaral, que é tricampeão brasileiro, já se ajoelha para comemorar. Ele venceu duas vezes pelo Palmeiras. Ergue o braço. Carlos Eugênio Simon. Faz a festa o Corinthians. Faz a festa o time corintiano. Faz a festa o torcedor corintiano na arquibancada. Ele pula. Aí Vampeta vai cumprimentar o Djaí, que foi o grande adversário. O torcedor corintiano meio que paralisado pela emoção. Os outros pulam. Lá em campo os repórteres da Globo. Estou aqui ao lado do Dinei, o único jogador que vai ser bicampeão brasileiro pelo Corinthians, sentado e chorando muito. Dinei, como corintiano, alegria nesse momento. Gamarra aqui com o Cris comemorando. Gamarra que pode estar, inclusive, se despedindo do Corinthians. É tudo pelo Corinthians, né? Acho que aí essa sensação que a gente sente no momento, não dá para definir assim em palavras, vai lá dentro do coração mesmo. Aí o Gamarra. E aqui o goleiro Ney, ele que foi um dos destaques do Corinthians no final da partida com belas defesas, Ney. Parabéns pelo título. Todo mundo foi destaque. A equipe do Corinthians é um todo. Todo mundo mereceu. Chorando bastante, emocionado o Ney. Abraça os companheiros e comemora o título de campeão brasileiro. E no meio do campo, uma rodinha com Peta, Rincón, Gilmar, todo mundo pulando aqui. Vamos ouvir o que ele fez. O Brasileirão é nosso. O Dinei agora correndo para a torcida. Dinei comemorando junto com os corintianos como você. Não consegue falar, não para de chorar, o Dinei. Como eu já disse, o Dinei, além da conquista de um título, de um bicampeonato, ele tem muita coisa para comemorar realmente, por uma vitória pessoal muito bonita e muito importante. Aí estão os jogadores do Corinthians, a festa se estabelece em todo o estádio. Os jogadores do Cruzeiro já se retiraram e o Cruzeiro foi um adversário do maior quilate, da maior categoria e do maior gabarito nesta final contra o Corinthians. Aí o Dinei, talvez seja realmente o grande herói corintiano nesta série decisiva, nesta decisão histórica do futebol brasileiro em 1998. É, e o Vampeta e o Marcelinho abriram uma faixa aqui dizendo que Jesus é a grande vitória. De uma ponta Marcelinho, na outra ponta Vampeta, eles iniciam uma volta olímpica. Linda a imagem do Dinei correndo, comemorando com os torcedores e como que agradecendo por estar aí como um vencedor. Realmente do futebol, esta conquista do Dinei, esta marca do Dinei nesta conquista corintiana. Vamos lá. Gilson, que fez um dos gols do título, que jogou a camisa para a torcida, comemorando bastante com aquele sorriso já famoso, né? Acho que está de parabéns toda a equipe do Corinthians. Nós fomos a melhor equipe do campeonato e acabamos o campeonato ganhando essa partida. Acho que é um prêmio para toda essa nação corintiana que nos incentivou. E está de parabéns todo mundo. Acho que foi um título merecido. Aí segue a festa corintiana. Olha o torcedor como chora. Olha como ele tem os olhos cheios d'água. O outro também. É emoção incontida de quem tem amor por futebol. O futebol... Cadê? Mauro Naves, Guilherme Mendes, César Augusto, vocês. Silvio, Corinthians, maior número de vitórias, 18, maior número de pontos, vencedor justo do campeonato. Fiel é aquele que me fez a promessa. Deus é maravilhoso na nossa vida, não pela vitória só não, mas pela paz e pela tranquilidade que nós demonstramos durante o campeonato, durante a nossa vida. Acho que a integridade desses jogadores do Corinthians, dentro de tantos percalços nesse caminho, o grupo está vitorioso. Hoje nós podemos falar que o São Paulo foi mais do que merecedor de campeão paulista, porque o grupo do Corinthians não tinha condições de ser campeão paulista. Hoje nós vimos isso, durante essa trajetória do brasileiro. Hoje, isso é um grupo. Go.
Galvão, e o Gilmar com a perna imobilizada, dando sozinho a volta olímpica aqui, mancando. Você vai festejando, né, Gilmar? É verdade, esse título aqui é uma felicidade imensa pra mim. Ter ser campeão brasileiro, a torcida tá aí que vai ajudar nosso time. Aí é outro corintiano festejando o campeonato. Aqui o meu campo, o Rincón comemorando também bastante, pulando com os companheiros. Rincón agora campeão brasileiro com a equipe do... Cantam os jogadores do Corinthians e você viu a imagem de torcedores que conseguiram invadir ali pelo time e ganhar o campo. Eu vou me jogar lá no túnel. Pode filmar. Vamos, sujeira. Vai, bata no gol. Marcelo, o que significa pra você esse título, Marcelo? Olha, é a realização completa. Eu só tenho que agradecer a Jesus por ser privilegiado. Privilegiado de jogar nessa segunda pele, ó. Gaviões, é a segunda pele. Tá aí o Marcelinho mostrando a camisa e usando uma velha frase dele, dizendo que é a segunda pele dele. Aí a repetição do gol do Marcelinho. E os jogadores tentam chegar e a torcida vem junto. Gamarra já está esperando para receber, como capitão do Corinthians, a taça de campeão brasileiro de 1998. Enquanto isso, você revê um dos dois gols do título. O primeiro foi do Edilson, o segundo de Marcelinho. Olha onde é que foi parar o Marcelinho. Olha onde é que ele foi parar. Lá em cima da trave. E aí o Gamarra no centro. Jogadores, torcedores. Mais lágrimas que correm de alegria, de amor, de felicidade. E aí o herói corintiano Dinei. Participação fundamental em todos os jogos na decisão corintiana. Olha a bola que ele enfiou pro Edilson. Olha como ele botou o Edilson faz a fita em cima do Dida. O Edilson sai para comemoração, o Dinei sai para comemorar com ele. Por outro ângulo para você rever. Entre os zagueiros. Não havia o impedimento, a habilidade do Edilson. E a bola na rede apesar do esforço do João Carlos. E aí de novo o Dinei. Acenando. São imagens gravadas durante o jogo. E agora voltamos com imagens ao vivo. Os jogadores corintianos, o Cris ali abraçado. A Batata, o Amaral chega. Nunca deixando o adversário tomar conta do jogo, ou seja, tendo a posse de bola o maior tempo possível dentro do gramado, a tendência é que as coisas fiquem não mais fáceis, mas contribuem para o seu crescimento dentro do jogo. E foi isso que aconteceu, procuramos ter a posse de bola, trabalhando com calma, e quando que tivesse a oportunidade, a gente faria o gol, e foi o que aconteceu. Parabéns, Ricardo. Aqui no Corinthians estava bem resguardecido, bem protegido, então não tinha essa preocupação. E conseguimos trocar esse mestre aí, só que eu tô com tosse, estou mais cansado, mais magro. E mais feliz. Estou feliz, claro. Uma conquista de um brasileiro é muito difícil. Né? É um campeonato mais difícil que tem no país para ganhar, devido à qualidade das equipes. Né? São equipes de qualidade. Eu quero aproveitar, vocês, posso falar, né? A Globo, porque dá um abraço ao Levi e à sua equipe. Porque às vezes você só enaltece o campeão. E a equipe do Levi é uma equipe refinada, de qualidade, não apelou para a violência. Foram três jogos dignos desse campeonato brasileiro. Né? Então acho que o Levi e os seus jogadores estão de parabéns por ter feito esse trabalho que ele fez. Infelizmente aqui no Brasil nós estamos acostumados só a enaltecer o campeão. E acerto, Luxemburgo. E dar um abraço nele e para todo o pessoal do Cruzeiro pela brilhante campanha que o Cruzeiro fez. Bonita atitude de Vanderlei Luxemburgo. E os jogadores do Corinthians que já receberam a taça saem aqui comemorando, iniciando a volta olímpica. Agora vamos ver se já há movimento na Avenida Paulista. Netinho está aqui do meu lado. Olha a Avenida Paulista, só como é que já está. Veja só, já a torcida do Corinthians tomando, invadindo a Avenida Paulista, que é sempre o local tradicional. Aí você fica com a volta olímpica. A gente está aqui também com o Netinho e com o Henrique. Os dois também se confraternizaram aqui. Aí o hino corintiano. E a volta olímpica do time do Corinthians. Dentro dos nossos corações. Salve!
corintiana. Parabéns, Corinthians. Campeão brasileiro de 1998. Netinho, você guardou para cantar na final, o Henrique vai ficar sem cantar. Mas foi uma grande final. E os dois aqui lado a lado mostram também como foi limpa e leal essa festa. Netinho, me diga uma coisa, leva lá, você quer cantar no final, quero ver. Cantar. Vamos lá. Eu vim aqui representar o nosso povo que agora vai cantar. Adeus Cruzeiro, vai pra casa descansar, que a Fiel agora vai comemorar. Não deu, não deu, não deu, não dá. Nosso Corinthians é difícil segurar. Não deu, não deu, não deu, não dá. Nosso Corinthians é difícil segurar.